Boa tarde. Pode iniciar. Ah, tá bom. Obrigada, Renata. Só um instantinho, estou fazendo aqui um breve ajuste. Boa tarde. Sejam todos bem-vindos a mais um webinar da Abracan. Meu nome é Amanda Graminha, sou coordenadora da área de cursos e palestras. Gostaria de, antes de iniciarmos, pedir um minuto da atenção de vocês e solicitar que todos mantenham o áudio no mudo para evitarmos ruídos externos. Ao final da apresentação, compartilharei com vocês aqui na ferramenta do chat a apresentação compilada dos nossos palestrantes. Peço também que, caso tenham perguntas, coloquem-as apenas no chat, pois nesse evento contaremos com o apoio da nossa palestrante convidada e que também fará parte da moderação com a doutora Marcela Bloch. E o tema de hoje é Aspectos Gerais e Impactos da Circular 3.978. Eu gostaria de trazer à nossa mesa nossos ilustres palestrantes que colaborarão conosco nessa tarde de webinar. Chamo ele, Daniel de Oliveira Braga, palestrante com sólida vivência em análise e estruturação de operações de câmbio adquirida no mercado financeiro, em bancos e bolsas de valores. Já trabalhou em várias instituições, dentre elas Banco Citibank, Banco Boa Vista, BMF e Câmara Interbancária de Pagamentos, sempre em áreas voltadas para o câmbio. Graduado em Ciências Contábeis pela Faculdade Reunidas Nuno Barbosa. O professor Braga também é nosso docente aqui na Abracan, sempre colaborando muito conosco. Braga, muito bem-vindo à nossa webinar, muito bem-vindo a essa mesa. Obrigada por toda a sua colaboração. Obrigado, Amanda. Boa tarde a todos. É um prazer estar nessa mesa redonda com grandes participantes que são vocês do mercado e os meus companheiros de mesa. E vamos aqui tentar deixar para vocês algumas informações que nós consideramos relevantes para o nosso dia a dia, tá? Obrigado, Amanda, novamente, à Kelly, a toda a diretoria da Abracan. Ah, obrigada a você, mestre Braga. Chamo também aqui para compor a nossa mesa redonda Luiz Lobo, engenheiro graduado pela PUC, MBA em Finanças e Mercado Financeiro pela FIA, São Paulo, e MBA em Finanças pelo IBMEC, Rio de Janeiro. Em sua trajetória pelo mercado financeiro, atuou como diretor da área de riscos do grupo Travelex Confidence. É superintendente de gestão de riscos no Banco Pan e foi diretor executivo de operações e responsável pela área de compliance, prevenção à lavagem de dinheiro e continuidade de negócios do BTG Pactual. Atualmente é membro do Comitê Independente de Riscos da Caixa Econômica Federal. Lobo, muito obrigada pela sua contribuição e estar conosco nessa. Seja bem-vindo. Eu que agradeço o convite. É sempre um prazer estar aqui para poder compartilhar experiências e trocar ideia com essa mesa e com os participantes. Espero que a gente possa ter um bom evento e passar um pouco de informação e dicas para quem está nos ouvindo. Verdade, muito agradecida, Lobo. Também, compondo a nossa mesa, chamo Sérgio Mendes. Acompanha processos de câmbio na área financeira há mais de 40 anos. Responsável pela gestão, especificação e implementação das arquiteturas de câmbio do Bank of London no Brasil e do Banco Crédito Nacional. Atuou como consultor do Banco do Brasil, Bradesco, Santander, HSBC e várias DTVMs e corretoras de câmbio. Foi membro do SINAB da Febraban por 14 anos. Ximenes, muito obrigada pela participação nessa mesa redonda. Agradecer novamente o aceite do convite da Abracan. Seja bem-vindo à nossa mesa. Obrigado, Amanda.
Eu que agradeço o convite e me sinto honrado de estar aqui nessa mesa com esses participantes desse nível, tá certo? Espero todos que gigantes, né? Tão gigantes espero... quanto você. Todos vocês são gigantes. Espero que a minha participação ajude todo mundo, vamos dizer assim, nesse momento aí, que é um momento de migração importante dentro, sim, dos requerimentos que a gente tem, certo? Obrigado pelo convite. Eu que agradeço, Ximenes. E também gostaria de chamar para a nossa mesa o Wilson Ometo, diretor de riscos, compliance, PLD-CFT, do grupo Rendimento, formado em economia pela FEA-USP e pós-graduado em controladoria pela FIPECAP-USP. Diretor de riscos, compliance, PLD-CFT, no grupo Rendimento desde 2012. Atuou até 2010 como supervisor de equipe no Departamento de Supervisão Bancária, DESUP, do Bacen, em assuntos relacionados ao mercado de câmbio. Desde 2013, é professor de curso de pós-graduação de Direito do Mercado Financeiro do INSPER. Ometo, muitíssimo obrigada por sua presença, sua contribuição tão enriquecedora aqui nessa mesa redonda. Agradeço demais por ter aceito o nosso convite. Seja bem-vindo. Eu que agradeço esse honroso convite. Para mim é uma satisfação poder contribuir de alguma forma com esse público onde eu tenho muitos conhecidos e amigos, né? Como a mesa também, os considero muitos amigos e pessoas muito competentes, né? Espero também colaborar com o grande nível dos meus parceiros nesse debate aqui sobre a 3978. Com certeza. Muito obrigada, Ometo. E, por fim, gostaria de chamar a doutora Marcela Bloch, advogada e pós-graduada em Direito Empresarial, com ênfase em Direito Societário e Mercado de Capitais pela FGV Rio de Janeiro. Ela é autora de 5 livros, dentre eles Compliance e Governança Corporativa, Reorganizações Societárias, Fusões, Cisões, Incorporações e Outros Eventos Societários, Aspectos Negociais e Práticos. Também Mercado de Capitais, Regime Jurídico e diversos artigos jurídicos sobre compliance e mercado financeiro. Tem longa experiência na implementação de programas de integridade e assessoria de compliance para instituições financeiras, corretoras e banco. É palestrante nacional e internacional, coordenadora acadêmica e docente na LLM em Compliance, Integridade Corporativa da Unifor e do curso Compliance para Startups e Fintechs da FIA USP. É docente no programa de pós-graduação em Compliance e em Direito Corporativo pelo IBMEC São Paulo. Atualmente é membro do Compliance Women Committee, reconhecido pela ONU, e do grupo CGU, Um por Todos e Todos por Um, pela Ética e Cidadania. Chamo você, Marcela, muito obrigada, seja bem-vinda. E a partir desse momento já passo a palavra para você. Muito obrigada por ter aceito o nosso convite. Olá, muito obrigada. É uma imensa honra estar aqui com os senhores, é um imenso desafio estar com esses experts do mercado financeiro, minhas fontes de inspiração. Muito obrigada pelo convite, realmente uma honra. A gente vai começar aqui falando da Circular 3978, como a Amanda já havia anunciado. Eu queria aqui começar fazendo um disclaimer de que a gente não vai discutir a questão do mérito, se a lei é boa, se a lei não é boa, e sim os aspectos operacionais. Como advogada, eu vou fazer uma breve introdução da lei, das highlights, das novidades dessa 4.078, não vamos aqui falar da carta 4.001, isso vai vir em outro evento. A seguir, vai vir o Lobo, falando da abordagem da BR. Depois, vamos estar em conformidade da lei, Braga, falando das novidades do QIC,
que agora não basta só uma due diligence, o know your client, conheça seu cliente, é fundamental, bem como conheça seu parceiro, empregado, supplier, fornecedor. E o que vai vir aqui de fundamento, falando do treinamento de mensuração do Bitcoin, que será esse processo de avaliação, e vai falar basicamente do artigo. Marcela, me perdoe te interromper, acho que está falhando um pouco o seu áudio. Se você puder repetir esse finalzinho, acho que o pessoal não conseguiu te ouvir. Tá ótimo. Me desculpe te pedir isso novamente. Não, que isso. A gente vai aqui, então, falar da Circular 3978, já fazendo aqui um disclaimer de que a gente não vai discutir o mérito e sim os aspectos operacionais. Eu, como advogada, vou dar uns highlights sobre a gente, né, que perceberam essa circular 3978. Depois eu vou abordar a BR, que é a abordagem baseada em riscos. Vocês estão me ouvindo? Está oscilando um pouquinho, Marcela, o seu som. Não sei. Você está. Agora parou, foi uma oscilação mesmo. Ah, tá ótimo. Se se importa se em alguns momentos isso ocorrer, eu pedir para você repetir, só para não perder a mensagem, né? Não, claro, imagina. Eu te sinalizo. Me avisa. Tá ótimo, muito obrigada. Então, eu estava falando que eu vou começar fazendo os highlights da lei, dessa circular 3978, e falando um pouco das leis que a antecederam. O Lobo vai vir aqui falando da abordagem baseada em riscos da ABR. O Ximenes depois vai falar um pouco de como está em conformidade com a lei. O Braga vai falar um pouco do novo, das novidades do Conheça o Seu Cliente, que é o QIC, o Know Your Client. E o Ometo vai falar um pouco dos elementos de mensuração, do risco, praticamente do artigo 10º. Alô, vocês estão me ouvindo? Melhorou, Marcela. Acho que está tendo alguma intermitência aí, né, no áudio, não sei se é a velocidade de internet, mas fica tranquilo que eu vou te sinalizando se for necessário repetir. Ah, tá ótimo. Eu mudei aqui a minha forma de ver. Bom, então vamos lá. Assim como a sociedade ela progride, né, as leis também o fazem. Então a gente vai começar aqui falando da Lei 9.063, que é a Lei de Lavagem de Dinheiro. Está cortando, Marcelo. De novo, cortou. Oi, eu não sei o que fazer. Eu estou da mesma forma como eu estava antes. Pode melhorar se todo mundo desligar a câmera. Isso eu ia falar agora. Se todo mundo ligar a câmera, vamos tentar, tem menos peso na transmissão. Tá. Marcela, teu áudio está no mundo. Marcela? Oi? Agora sim. Oi, tá melhor? Melhorou. Ah, tá ótimo, obrigada. Bom, então a gente estava falando da importância da lei de lavagem de dinheiro. Assim como a sociedade ela avança, as leis também o fazem. Então eu estava começando a falar da lei 9613 de 98, que é a lei de lavagem de dinheiro. Ela foi atualizada pela lei 12.683, sobretudo no que toca aos artigos 10º e 11º. O artigo 10º fala basicamente da exigência da adoção de políticas, de procedimentos e de controles internos e externos. E essa exigência ela vem ainda mais, enfim, regulada, ainda mais mandatória na Circular 3978, objeto de análise do nosso webinar. E o artigo 11º também é de fundamental importância ao prever a comunicação ao COAF. Como a gente vai ver aqui, alguns prazos foram alterados. Renantinha, você consegue mudar o slide, por favor? Alô? Renantinha?
Pronto, Marcela, mudou aqui o, a tela. Consegue visualizar? Está aparecendo para você? Não. Não? Acho que você deve ter modificado aí o layout do, da apresentação. Bom, vamos lá. Eu lembro. Então, vamos lá. Eu queria já começar a apresentação com uma notícia um tanto quanto infeliz, um tanto quanto triste. De acordo com uma pesquisa feita pela multinacional Kroll, em reportagem da Veja, de outubro de 2019, portanto, há menos de um ano, o Brasil é o líder em corrupção, o país líder em corrupção e, sobretudo, em lavagem de dinheiro. Isso gera efeitos nefastos para a nossa sociedade, sobretudo para as instituições financeiras. Renatinho, você consegue mudar, por favor? Bom, então, como eu estava falando, a primeira lei, que é a lei mais importante, a Lei 9613, que foi atualizada pela Lei 12.683. Temos também leis que falam especificamente das corretoras de câmbio, estou me referindo à 3.691, por exemplo. Temos também a CVM, a instrução da CVM 617, que estava prevista para ter vigor em julho desse ano, e ela já está em vigor. Ela e a circular 3978 estavam previstas para a mesma data, mas o Banco Central permitiu que o início do vigor dessa circular 3978 ficasse para outubro. Então, ela pode ser um bom benchmark para a gente. O que ela tem de diferente, assim como a circular 3978? Ela tem um efeito paradigmático, isso é. Ela conseguiu colocar o Brasil, por causa da obrigatoriedade das 40 recomendações do GAF, assim como também das convenções de Viena e de algumas resoluções da ONU, ela conseguiu colocar o Brasil em um estado de modernidade, um estado de país que está atualizado com os seus riscos. Renata, você consegue mudar? Bom, então, quais foram as inovações da lei? Para começar, ela é uma lei de caráter principiológico, então, diferente da circular 3461, que inclusive foi revogada. Ela era uma circular muito com critérios objetivos, então não dava muita margem à dúvida. Era o que a gente fala de rol taxativo e não exemplificativo. Isso é diferente da circular 3978. Essa circular está muito mais preocupada em dar uma liberdade maior para as instituições financeiras. Na verdade, essa circular, ela se destina a todo qualquer tipo de organização, não só instituições financeiras, mas já que a Abracan está falando de corretora de câmbio, a gente vai certamente concentrar mais nesse nicho mercadológico. Então, o que ela diz? Ela diz que o top of the top, né, alta administração, os diretores de PLD, de compliance, eles têm mais liberdade, mas, ao mesmo tempo, eles precisam comprovar, precisam mostrar o porquê da calculadora de riscos, o porquê dessa variação de riscos. Vocês estão me ouvindo? Tá perfeito. Sim, estamos ouvindo. Ai, que bom. O que ela tem também de novo? Como a gente estava falando, ela é paradigmática no que toca a avaliação interna de riscos. Então, antigamente a gente só tinha que, enfim, mais ou menos obedecer a 3461, que foi revogada, e hoje em dia não. Então, como fazer o apetite de riscos? Isso é um desafio dessa lei. Como fazer a calculadora de riscos? O que o Lobo vai detalhar daqui a pouquinho, também é um desafio da lei. E principalmente a gente vai ter que falar, vai ter que pensar no programa de compliance. Por quê? Porque antigamente o client on board, ele era basicamente uma due diligence de conhecer o seu cliente. Então, ver se o cliente é um PEP, uma pessoa politicamente exposta, ver se ele tem algum red flag, algum sinal de alerta. Agora não. Agora é também fundamental que a gente conheça os outros terceiros. Então, seja um empregado, que pode representar um risco, know your employee, seja um próprio partner, que o sócio, o partner, pode representar um risco. Então, aqui eu vou elucidar, vou exemplificar com o caso do André Esteves,
que afetou o risco de imagem, o risco de reputação do BTG Pactual. Posso também falar de alguma fintech, por exemplo, cujo investidor foi pego na Lava Jato, enfim, aí isso atrapalhou a imagem. E também de alguns fornecedores e de alguns outros partners. Então, eu também posso falar do Bank of New York Mellon, que administrou o fundo do fundo de pensão do Postales, e os aposentados foram, enfim, fazer manifestação em frente ao banco, como se o banco tivesse uma responsabilidade objetiva que não está dita na lei. Passa para mim, por favor, Renata. Bom, então, que mais? A questão, então, da governança corporativa, ela é também fundamental, inclusive essa lei fala especificamente da governança, ela fala explicitamente. Isso é uma novidade, é uma grande inovação, porque nas outras leis não se falava dessa forma tão clara. E com ela vem a necessidade de uma proatividade das pessoas. Então, não adianta que a pessoa do cadastro, a pessoa do compliance, simplesmente receba alguma informação e nada o faça. Então, tal como o tone of the top, que a gente chama de comprometimento da alta administração, não pode ser só passivo, ele também tem que ser ativo, ele tem que fazer com que as outras áreas se mexam, porque o programa de compliance, na verdade, o programa focado em PLD, em programa de lavagem de dinheiro e também de financiamento ao terrorismo, isso também é uma novidade, então a gente está aqui falando da Lei 13.810, que é de terrorismo, e da 13.260, enfim, o programa tem que ser dinâmico. Então, não adianta, por exemplo, um dos prazos da lei é a cada 2 anos enviar uma avaliação interna de riscos. Ela tem que ser muito mais periódica, ela tem que ser muito mais viva. Passa para mim, por favor. Pode ir para outro slide, por favor. Então, como garantir a efetividade da lei? Porque, eu repito, as políticas, tudo bem, elas vão refletir, então, a nova forma de avaliação, elas vão dar as diretrizes fundamentais para o conheça o seu cliente, conheça o seu empregado, conheça o seu parceiro, conheça o seu fornecedor. Isso é suficiente? Claro que não. E aí a gente pode pegar da Lei 12.846, que é a Lei de Corrupção, e principalmente do decreto regulamentador, que é o decreto 8.420 do artigo 42, que lista 16 incisos, ou na verdade 15, porque o último é doação a partidos políticos, que dizem como fazer a dosimetria da pena, como implementar o compliance, como demonstrar a efetividade dele. A gente tem também as Federal Sentencing Guidelines, que são 9 diretrizes, e as diretrizes da CGU, da Corregedoria Geral da União, que elencam 5. Aqui eu trouxe alguns. Um é comprometimento da alta administração, porque se os conselheiros, os diretores não comprarem a ideia do programa, não vai adiantar, ele vai, enfim, vai ser fadado ao fracasso. Temos que falar também que é de essencial importância das políticas que devem refletir, reitero aqui, não simplesmente o Know Your Client, o Client on Board, como também como se fazer os procedimentos, os controles internos. E essas políticas, para serem vivas, para serem conhecidas, elas precisam ser treinadas, então a fase do treinamento e da ação é também essencial. Não podemos esquecer aqui também da auditoria interna e dos controles internos. Então, aqui mostrando que o compliance sempre tem que estar, as linhas de defesa, né, sempre tem que estar falando, elas não se sobrepõem, elas se complementam. E a questão do monitoramento contínuo, porque como eu estava falando, o programa tem que ser vivo, ele é dinâmico. Esse monitoramento de novos riscos tem que acontecer o tempo todo, porque existem sócios entrando, existem novos parceiros, existem novos suppliers, novos fornecedores, existem novos empregados e, portanto, o risco ele está sempre variando. Renata, muda ali, por favor. E aí eu queria trazer aqui a baila, o que os senhores acham que existe em comum entre essas 3 grandes operações que estão aí mostradas. O Mensalão, que é a ação penal 470, a Lava Jato, começada há mais de 6 anos, em 2014, e a Operação Mãos Limpas. A resposta é muito clara. Em todas as operações, tanto nas brasileiras como na Manipulite, que é a italiana, houve
indícios, na verdade indícios não, houveram condenações elevadíssimas, milionárias, bilionárias, de empresas que incorreram em lavagem de dinheiro e em corrupção. Aqui a gente pode falar de crimes que estão muito correlatos. Então, por exemplo, na Lava Jato, 8 corretoras de câmbio foram punidas. Eu posso dar aqui o exemplo, por exemplo, da TOV, que ela tinha contratos de importação e exportação e ela foi obrigada a ser fechada, ela foi dissolvida compulsoriamente. E também da Ação Penal 470. Renatinha, dá uma mudada ali, por favor, no slide. E aí eu queria trazer aqui um dos primeiros casos de responsabilidade penal do Compliance Officer, o Vinícius Saramani, na época. Ele era diretor de controles internos e de compliance, de conformidade, é um outro nome do compliance. E ele foi apenado, ele foi condenado justamente por fechar o olho demais, pela cegueira deliberada, por não ser proativo, para não dar a devida importância não só do programa de integridade, como sobretudo dos controles internos, do compliance, de um programa para evitar justamente que essa circular busca evitar, qual seja, lavagem de dinheiro e financiamento ao terrorismo. Basicamente é isso que eu queria falar. Eu agradeço muito pelo tempo e pela paciência dos senhores e vamos seguir agora com o Lobo. Obrigada mais uma vez. Obrigado, Marcela, pela introdução. Eu resolvi abordar aqui um dos pontos que, na minha opinião, é de maior novidade dessa nova norma, que é a chamada abordagem baseada em risco, o ABR, como as pessoas costumam falar. Vou falar basicamente sobre 3 aspectos. Vou explicar um pouquinho, vou debater um pouquinho o conceito, falar um pouquinho de perfil de risco da instituição e o seu apetite. Tá? Depois vou falar um pouquinho rápido sobre o Conheça Seu Cliente e os demais conheças, falar um pouco da importância da calculadora de risco de PLD e finalizando com a parte do monitoramento e comunicação do COAF. Tá? Próxima. Bom, basicamente, para resumir o que é abordagem baseada em risco, é gastar seu precioso tempo, recursos escassos, com quem realmente tem o maior risco. Ele que merece maior cuidado. Então, hoje, muitas vezes, o nosso time perde um tempo enorme e gasta-se um tempo enorme com operações pequenas, pessoas de baixo risco, enquanto que outros que têm um risco maior, operações um pouco mais complexas, a gente não consegue dar atenção e essas operações, essas pessoas passam. Então, vamos focar no elefante, mas sem deixar os ratinhos passarem. Acho que um ponto importante já comentado é que essa norma é muito mais subjetiva. Isso tem o lado bom e o lado ruim. O lado bom é que dá liberdade para que as instituições possam dar o direcionamento que elas querem, e definir seus próprios processos. Ela não é tão específica, porém, por outro lado, exige maior responsabilidade da instituição. Então, dá responsabilidade e vai cobrar essa responsabilidade lá na frente. Tá? Não tem menor dúvida que o custo de observância vai ser maior, ele já é grande, isso é um problema sério, principalmente para esse segmento da Abracan de câmbio, onde as margens são baixas, e o crescimento do custo de observância é muito grande. Tá? É muito importante você ter um time treinado e preparado. É o que eu sempre falo para as pessoas que trabalham comigo. Eu não quero ninguém aqui apertando botão. Eu quero pessoas que pensem. E cada vez mais será necessário analistas de PLD que estejam preparados, treinados, conhecendo bem o produto, conhecendo bem o cliente, conhecendo bem o apetite a risco dessa sua instituição. Tá? Vai exigir maior investimento de base de dados, de informações, listas, notícias, mais eficiente. Esse é um grande desafio para esse segmento. Eu sei muito bem que as ferramentas e os bancos de dados não são baratos, mas a gente precisa chegar num acordo com os fornecedores e o mercado para viabilizar isso, para que a gente consiga realmente fazer o trabalho de forma adequada. Não dá mais para você dizer que você faz PLD básico. Isso, infelizmente,
não é mais suficiente. Você precisa ter listas sofisticadas, base de dados de notícias, base de dados de informações sobre o seu cliente. É fundamental. Tá? Outra coisa que também vai ser necessário é cada vez mais um detalhamento da documentação. Tudo isso vai ser debatido e abordado um pouco mais para frente pelos outros palestrantes. Tá? Mas a abordagem baseada em risco passa por tudo isso. Tá? Um dos aspectos mais importantes, que é uma governança funcionando. Como comentado, quer dizer, governança é a liberdade e a independência que a área de PLD, de compliance, de risco precisa ter para fazer seu trabalho da forma mais adequada. Que você tenha um comitê de PLD independente e atuante, que tome as decisões técnicas e não comerciais. Que você não possa ser pressionado por pressões comerciais, ainda mais agora, nesse momento mais difícil, onde muitas instituições estão ainda brigando para pagar o dia a dia e você se sujeitar a ter que fazer uma operação um pouco mais cinzenta por isso. Tá? Eu acho que um aspecto super importante da abordagem baseada em risco é definir o perfil de risco da instituição e seu apetite. E existe um documento, inclusive, próprio para isso, da área de risco. Chama-se RAIS, Apetite a Risco. Tá? Você vai ter que entender quem são seus clientes, qual o segmento que você atua, que tipo de volume de operação, quem são seus parceiros, então, e definir qual é o seu apetite. Olha, eu trabalho numa instituição que tem clientes só de pequenos, que faz operações pequenas, eu não faço papel moeda, ok, então o seu apetite a risco é menor. Não, olha, eu atuo com correspondentes cambiais que operam papel moeda nas suas lojas, eu atuo com clientes maiores, eu atuo no segmento de criptoativos e então eu estou disposto a ter um apetite a risco maior. Isso não quer dizer que é ruim, isso quer dizer que você vai precisar certamente, de um cuidado maior. Então, essa abordagem baseada em risco, e seus controles, certamente têm que ser proporcionais a esse apetite. Tá? Então, não dá para exigir de uma instituição que tem um cliente baixo risco, que não atua em papel moeda, só faz cartão pré-pago, etc., a mesma exigência e nível de sofisticação de uma outra que atua no segmento de criptoativos ou que tem parceiros com papel moeda. Tá? Outra coisa que eu acho que é importante na abordagem baseada em risco é entender que o risco ele tem momentos distintos no processo. Tá? Você precisa entender qual é o risco no início do relacionamento e a nova norma diz muito claro que desde esse momento você tem responsabilidade. Então, você precisa ter um cadastro muito bom, completo e mantido atualizado. Não adianta fazer o cadastro uma vez e depois dizer que aquele cadastro é isso para sempre. Tá? É importante que o processo de conhecer seu cliente já no início do relacionamento seja muito bem feito e documentado. Quem é esse seu cliente? E não é só a área de riscos que precisa fazer isso. A área comercial também precisa fazer. Também tem essa responsabilidade. Não é, ela é a primeira linha de defesa. Esse é um conceito muito importante também. Tá? Então, tenha isso tudo documentado, uma boa primeira linha de defesa, o pessoal comercial trazendo realmente cliente bom, operação boa, e não simplesmente operação para bater a meta dele, para fazer o bônus dele. Tá? E se por acaso ele trouxer esse tipo de operação, cabe a segunda linha de defesa, que é a área de riscos, PLD, controles internos, etc., que atue para não deixar essa operação passar. Tá? Bom, isso é o primeiro momento. No momento que ele já entrou, mas não operou ainda, ele já é de responsabilidade sua. Então, pode ser que o regulador venha até você e diga o seguinte, olha, por que você aceitou este cliente daqui que depois foi pego lá na frente numa lava-jato da vida? Ou numa outra operação da Polícia Federal.
Por que, que você deixou fazer isso? Eu vou dizer, não, Elcio, esse cara não operou comigo. Não importa, a norma é clara. Se você já iniciou o relacionamento, você já tem responsabilidade sobre esse seu cliente. Obviamente que é diferente depois que esse cara começa a operar. Então, o segundo momento que você precisa entender que risco você está correndo é no momento da operação. É entender basicamente duas coisas. Entender a operação propriamente dita, como é que é a documentação de suporte que está... que você está recebendo. Então, se chegar alguma coisa, precisa ter um background, tudo documentado, tudo bem guardado. Tá? E, obviamente, entender como é que é esse cliente. Então, um cliente que entrou em um relacionamento há 6 meses atrás, ele era bom e de risco baixo, pode ser que agora, na hora que ele vem fazer a operação, ele não seja mais isso. É, mudou, era uma empresa, era uma PJ, e mudou os sócios. Mudou o segmento de atuação dele, mudou uma outra característica, ele mudou de endereço, cresceu rapidamente. Então, você precisa entender quem é esse cliente também na hora de fazer a operação. E não é só isso. Depois que a operação é feita, você também precisa entender qual é o seu risco. Como? Monitorando. Como? Com inteligência e com eficiência. Esse é o grande desafio do monitoramento. Eu vejo muitas pessoas, muitas corretoras que dizem que tem, eu tenho monitoramento, eu tenho sistema X, Y, e eu tenho 100 alertas, regras de alertas rodando. Mas realmente é inteligente? Está pegando alguma coisa? Está sendo eficiente? Ou você está fingindo que você está monitorando realmente? Tá? É muito importante a qualidade e não a quantidade. Ah, eu pego, meu sistema pega 1.000 operações por mês. Ok, mas quantas dessas realmente eram realmente de riscos? Quantas dessas realmente foram informadas ao COAF? Então, abordagem baseada em risco é tudo isso. Tá? Esse é o conceito que está por detrás. Dentro da abordagem baseada em risco, eu queria abordar dois aspectos. Exatamente dos dois momentos distintos e da sua importância. Tá? A norma reforça a importância do que eu chamo de conheça. A gente estava muito acostumado com conheça seu cliente, mas a norma deixa claro que agora não se limita mais aos seus clientes. É fundamental os seus fornecedores, é fundamental os seus funcionários, é fundamental os seus parceiros. E nesse segmento de câmbio, eu diria que a parte de parceiros e de correspondentes e indicadores é fundamental também. Tá? A gente sabe que muitas vezes o risco está vindo por essas pessoas que não têm o mesmo compromisso. Então é muito importante entender quem são essas pessoas. Realmente, ela está seguindo seus procedimentos, seus processos. Então, o conheça seu parceiro nesse segmento, ele é fundamental. Tá? E cada um deles tem uma característica e uma abordagem diferente. Não dá para você fazer com esse seu cliente igual com esse seu parceiro. Tá? É fundamental que você tenha processos distintos para cada um deles. Tá? E tudo definindo o risco que você quer correr. Qual é o risco de cliente que você quer ter? Que tipo de risco de parceiro que você quer ter? Que tipo de risco de funcionário você quer ter? Tudo documentado em políticas e manuais operacionais. Eu vou deixar contratar um funcionário que tem uma condenação, eu vou colocar para dentro um parceiro cujo sócio tem uma notícia ou tem um processo correndo, sim ou não. Esse meu cliente, eu vou aceitar o cliente de um determinado segmento, sim ou não. Então, tudo isso precisa estar documentado previamente para início em outubro em políticas e manuais. Por quê? Porque, dada a subjetividade, é através disso que o regulador certamente vai lhe fiscalizar e vai lhe cobrar. Está na política, é o mínimo necessário para o perfil de risco. Não adianta dizer que você tem um perfil de risco e um conheça seu cliente simplório. Não dá. O regulador não vai deixar fazer isso. Tá? Então, você precisa ter algo proporcional e algo documentado, tá? Muito bem documentado.
Tá? O que é isso que vai tirar a subjetividade. Olha, está aqui. É isso que eu estou fazendo. Tá? É muito importante que você entenda o risco do cliente e da operação. Tá? Acaba o conceito muito confortável do cliente eventual e permanente. Tá? Agora, você vai ter que entender o risco do seu cliente desde o momento que ele está como prospect até o momento que você aceita que ele opera. Tá? Até porque, como eu já comentei, o cliente pode mudar o perfil de risco nesse momento. É fundamental que você tenha um entendimento da operação, tenha um time que conheça muito bem as operações e o produto. Tá? Não dá para você aceitar uma operação de uma empresa de fachada mais. Uma empresa que não tem perfil para fazer aquele determinado tipo de operação. Não dá para fazer isso mais. Tá? Não é aceitável. Tá? É fundamental que você conheça seu cliente baseado tanto em dados cadastrais como comportamentais. Tá? As duas coisas são fundamentais. Então, onde está esse cliente? Tá? Qual é o CEP? Ele está numa fronteira? Ele está perto de uma favela? O principal aspecto cadastral é a capacidade financeira. Essa pessoa tem capacidade financeira para fazer aquela operação? Então, é muito comum chegar alguém querendo fazer uma operação de 10 mil dólares, comprar papel moeda de 10 mil dólares, você vai verificar e ele é um atendente de uma padaria que ganha um salário mínimo. Não tem condição de fazer uma operação como essa. Ele é um laranja, claramente. Tá? É muito importante que você entenda qual o segmento. O KNAI, principalmente, tem uma atenção especial, isso também faz parte da norma, exigência, para um KNAI de risco, quer dizer, para uma igreja, para uma mineradora, quem trabalha com joias, quem trabalha com segmento de arte, criptoativos. Tá? E não adianta só olhar isso, eu preciso entender também como é que é o comportamento desse meu cliente. Ele tem processo, que tipo de processo, quantos são, qual o tamanho, processo de quê? Tem notícia de namoradoras? Essa notícia, de qual é essa notícia? É de um blog ou é de um jornal de primeira linha? Tá? Ter boas listas restritivas, nacionais e internacionais, entender se esse cara é PEP ou não é PEP. Ser PEP não quer dizer ruim. Entender PEP tem uma atenção especial. Frequência de volume, cara. Isso é importante. Conhecer, tá? De olho, tem várias situações. Situação que a gente acha o risco, fazendo acha o risco. Lobo, desculpa, Lobo. Oi? Falhou um pouquinho, só fala, se puder voltar um pouquinho. Isso. Então, baseado em risco, no início você precisa ter atenção em quem tem. Então, você tem os seus perfis de baixo risco, que tudo baixo risco, ações de baixo risco. Então, não tem nenhuma notícia. Tem a pessoa que é financeira, ele quer comprar 500 dólares para a moeda. Vai lavar dinheiro, 500, ele vai viajar. Então, cara, eu não preciso a minha ação do cara que é PEP e está mandando dinheiro para fora do país. Ele quer mandar 1 milhão. Ok, ele tem capacidade para mandar 1 milhão? Então, tem pessoas, tem clientes de baixo risco que estão fazendo operações de alto risco. Então, tem uma operação, uma empresa PJ, super redondinha, mas está operando uma operação de pré-pagamento. Eu preciso de uma atenção diferente. Eu preciso entender que essa operação merece um olhar diferente. Eu tenho um cliente de alto risco, por exemplo, uma igreja, fazendo uma operação de baixo risco. Por exemplo, comprando papel moeda para uma pessoa viajar para um encontro da igreja fora. Tá? Ok, é uma igreja. Tem alto risco? Tem. Mas ele está operando uma operação baixa, comprando 100, 200, 500 dólares. Então, também não é uma coisa que eu preciso agora. É uma igreja que está fazendo uma operação grande lá fora, aí atenção especial. E tem exatamente aquele cliente de alto risco fazendo uma operação de alto risco. Por exemplo, uma empresa que é uma galeria de arte,
importando o quadro de fora. Tá? Então, isso merece uma atenção mais que redobrada. Então, abordagem baseada em risco é exatamente isso. Todas merecem atenção, mas algumas mais do que outras. Tá? Um outro aspecto que é super importante é que a norma exige que você classifique o risco das suas operações e dos seus clientes. Então, é fundamental que você tenha uma, que eu chamo de calculadora de risco de PLD. Tá? É algo que você consiga, de uma forma quantitativa e não subjetiva, com critérios pré-determinados, documentados em manuais e políticas, chegar a um valor de risco para essa pessoa. Tá? Então, basicamente, como é que eu sugiro que as pessoas façam essa calculadora de risco? Baseado, para começar, em dados cadastrais. Então, se essa empresa está numa zona de fronteira, ela tem 5 pontos. Ela não está na zona de fronteira, ela tem 1 ponto. Ela está no segmento de risco, ela tem 10 pontos. Ela não está no segmento de risco, tem 2 pontos. E aí você vai somando cada um desses dados cadastrais e critérios e vai chegar a um determinado valor. Tá? Então, por exemplo, esse cliente tem um processo. É um processo o quê? Fiscal ou é um processo criminal? É um processo julgado em primeira instância ou não? Ele já foi condenado ou não foi condenado? Para cada uma dessas situações, você precisa ter definido um valor que você vai atribuir, depois você soma todos esses valores e chega a um determinado score. Tá? E aí você precisa ter o que eu chamo de escala, tá? Ou régua pré-definida. Então, de 0 a 50 pontos, esse risco é baixo. De 50 a 100, é risco médio. De 100 a 150, é risco alto. E para cada uma desse perfil de risco, você precisa ter pré-definido um processo, um critério e uma análise de decisão. Olha, se acontecer isso, é isso que eu tenho que fazer. Cliente de risco alto na minha instituição tem esses cuidados especiais. Cliente que tem risco baixo na minha instituição tem esses cuidados. Obviamente que os cuidados de risco baixo não são os mesmos de risco alto. O tempo que você tem que gastar com um cliente de risco baixo não é o mesmo que o cliente de risco alto. Então, pegue seu tempo e gaste com quem tem risco alto e médio, e não quem tem risco baixo. Tá? Mas cuidado. Para você, na hora de fazer esse score, e obviamente, o score precisa de tempo revisto. Tá? Cliente de risco baixo, talvez precise de revisto em 2 anos. Cliente de risco alto. Licença de novo. Falhou um pouquinho aqui a sua fala. Você consegue repetir um pouquinho? Estava falando que o cálculo do PEC é feito com uma frequência. Obviamente que um cliente você classificou realmente como risco, não precisa fazer o cálculo todo ano, tá? A não ser que ele dê um indicador para que mudar o tipo de risco dele. Tá? Então, eu vou rever a cada 2 anos, a cada 3 anos. Agora, aquele cliente que tem um risco alto, eu preciso rever esse cálculo anualmente, tá? Para ver se eu realmente preciso manter ou não esse cliente. Tá? Próximo. Próximo slide. E, por fim, eu queria acabar minha parte aqui falando também da importância do monitoramento da comunicação. Tá? Eu comentei um pouco sobre ferramentas automatizadas de alerta. Isso a grande maioria das pessoas, de alguma forma ou de outra, tem. O grande desafio que vai ser exigido pela nova norma é que você vai ter que buscar mais eficiência e mais assertividade. Eu vou gastar tempo com quem realmente tem maior risco. Então, é fundamental que você não tenha necessariamente quantidade, mas você tenha qualidade desses alertas. Tá? Isso não é uma coisa trivial. Tá? Então, vou citar um exemplo aqui prático. Em determinado momento, a gente pegou alerta de concentração de endereço, um alerta muito comum. Tá?
todo mundo faz concentração de endereço. A gente pegou um número muito grande de clientes e fomos ver aonde é que era esse endereço. E era um hotel de baixa renda no centro de São Paulo. Por si só, já teria sido um alerta muito grande. A gente foi entender quem eram os clientes. A gente notou que eram todos imigrantes haitianos que moravam junto nessa pensão. Tá? E faziam operações de 50 a 100 mil para mandar dinheiro para a família no Haiti. Então, esse risco não era risco. Então, a minha alerta não estava sendo eficiente. E essas pessoas, todo mês, elas mandavam dinheiro para a família. E, normalmente, pagavam em dinheiro, porque tinham um emprego informal, recebiam em dinheiro, não era um cara bancarizado. Então, teoricamente, um risco alto. Mas operações de baixo valor. E que todo mês caía no alerta. E todo mês eu gastava tempo em eliminar esse alerta. Então, o que foi feito? Foi criar uma segunda variável. Então, olha, operações abaixo de X mil reais, 100 dólares, por exemplo, não cai nesse alerta. E, com isso, eu elimino um cliente de baixo risco e ganho maior eficiência para que o alerta que caia realmente eu tenha maior tempo. Outro aspecto que é fundamental que a norma traz da abordagem baseada em risco é a governança do processo. Tá? Isso as pessoas, infelizmente, nem sempre tomam cuidado. Então, tenham critérios bem definidos. Tenham um comitê forte de PLD, com regimento definido, com independência, tudo documentado, a formalização dos critérios de decisão, para evitar que depois você tenha problema com o regulador. Ele vai te exigir isso quando ele for te visitar. Então, como é que foi o critério que você usou para tomar a decisão? Por que você permitiu? Foi para o seu comitê de PLD e você permitiu que seguisse em frente. Tá? Então, documente tudo isso. E, por fim, eu acho que outra grande mudança muito importante que precisa tomar um cuidado e vai ter impacto grande nas instituições, principalmente menores, que têm um time mais reduzido, é o limite de prazo. Tem um prazo agora definido. Tá? Então, você tem 45 dias a partir da operação para fazer a análise. 45 dias depois de feita o monitoramento, tomar uma decisão. E no momento que você tomou a decisão, no dia seguinte, dê mais um, você precisa informar. Tá? Então, cada vez mais o Banco Central vai exigir que você seja rápido nisso. Eles não querem mais que você informe ao COAF uma operação de 6 meses atrás. Já passou, já era. Durante 6 meses o cara aproveitou a janela. Ele quer ser mais rápido para pegar mais rápido os problemas e sujeiras. Bom, era isso que eu queria falar sobre abordagem baseada em risco. Esses são os principais pontos que eu acho que merecem a atenção de vocês. Eu passo a palavra de volta para a moderadora, a doutora Marcela, para que siga a apresentação. Deixo os meus contatos e telefone. A apresentação vai ser disponibilizada para quem quiser trocar ideias e figuras depois em private. Estou à disposição. Obrigado. Bom, eu acredito que eu seja o próximo palestrante, tá certo? Boa tarde a todos, tá certo? Eu espero aqui estar fazendo um esforço para ajudar todo mundo aí a ficar em conformidade com a nova circular 3978. Vamos lá, a próxima. Bom, o primeiro recado aí que eu tenho que dar para todo mundo é o seguinte: por maior e por mais complexa que seja a tua instituição, a circular 3978 não foi elaborada exclusivamente para a sua instituição. Ali
tem requerimentos para todo tipo de instituição. Cabe a você ler cuidadosamente a circular e selecionar de dentro da circular aquilo que se aplica a você. Também eu quero alertar o seguinte, que a classificação de segmento prudencial não se aplica à prevenção à lavagem de dinheiro e financiamento do terrorismo. Qualquer coisa, vamos dizer assim, que foi classificado, vamos dizer assim, pelos segmentos prudenciais, você vai encontrar lá na resolução 4557, tá certo? Mas não na circular 3978. Outra coisa que precisa ver é o seguinte, os requerimentos que estão escritos na circular 3978 são para todas as instituições autorizadas a funcionar pelo Banco Central do Brasil. Então, nós vamos encontrar lá requerimentos que são exclusivos para arranjos de pagamento, instituidores de arranjos de pagamento, para instituições de pagamento. Outra coisa que eu quero lembrar é que os requerimentos normativos referentes à prevenção, lavagem de dinheiro e financiamento do terrorismo são para todas as atividades e operações negociais e administrativas. Pessoas que pensam que é só, vamos dizer, que é as operações de negócio. Não, é tudo aquilo que acontece também no lado administrativo. E sempre, vamos dizer assim, considerando todo o conglomerado prudencial, caso você seja um conglomerado prudencial, ou toda a instituição financeira. Próxima tela, por favor, Renata. Bom, nós temos que lembrar o seguinte, a Circular 3461, ela entrou em vigência em agosto de 2009. É uma eternidade pelo aquilo que nós estamos vivendo, tá certo? E ela vai sobreviver enquanto vigência até setembro de 2020, tá certo? Lembrando um pouco, então, aquilo que está datado, está contido dentro da Circular 3461, é que o aceite de cliente era para considerar aí exclusivamente aquilo que é o risco de lavar dinheiro e financiamento terrorista, que é um risco operacional. E o aceite de operação continuava sendo de todos os produtos e serviços com referência a lavar dinheiro e financiamento terrorista. Evidentemente, tanto, vamos dizer assim, o aceite do cliente ou a continuidade, vamos dizer assim, de relacionamento com o cliente depende, vamos dizer, da tipo de operação que ele vai propor, como a operação que ele propõe também condiciona o aceite de cliente. E como se faz, então, esse tipo de avaliação, tanto de cliente como de operação? Primeiro é pela identificação, isso significa procurar informações em documentos que são obrigatórios a ser apresentados, em declarações do próprio cliente e em diligências. Tem a qualificação, que, vamos dizer assim, era totalmente tutelada pelo legislador, tá certo? Essa qualificação sempre estava lá, eventual ou permanente. Eram as duas qualificações que nós tínhamos e temos, tá certo? E teremos até setembro de 2020. E a classificação de risco, praticamente também tutelada em apenas duas, tá certo? Aquilo, vamos dizer, que era de especial atenção, por ser, vamos dizer assim, de atenção à abordagem por risco, tá certo? Que está tudo no artigo 4 e no artigo 10. E tudo aquilo que era dentro da circular, da carta circular 3542, que são as situações e operações suspeitas de crimes, tá certo? Então, essas aí, o próprio legislador dizia o seguinte, olha, essa daí tem maior risco. Você não podia se furtar, vamos dizer assim, a se dedicar com maior cuidado naquilo que o próprio legislador já está te sinalizando que essas aí são de maior risco. E por exclusividade tinha aquilo que não era. Isso aí se encerrava. Evidentemente, ninguém é obrigado a aceitar um risco que ele não deseja, tá certo? Então sempre tem uma categoria de risco que é aquele, vamos dizer, eu me recuso a me relacionar com esse cliente, eu me recuso a fazer essa operação. A próxima, Renatinha. Bom, o que aconteceu no meio desse caminho? No meio desse caminho, teve a resolução 4.557. Ela foi publicada em março de 2017 e o legislador nos deu um ano de prazo para que a gente se preparasse para isso. Ela entrou em vigência em março de 2018. Ela já nasceu numa outra realidade. E essa nova realidade que ela nasceu colocou em conflito muitas das coisas que estão dentro da resolução 4557 com a circular 3461, que era lá de 2009. Elas continuam até agora, tá certo?
E elas vão continuar até quando? Até setembro de 2020, quando entrar em vigência 3978. Exatamente 2 anos e meio depois que entrou em vigência a resolução 4557. O que tem que tão importante nesse assunto, a resolução 4557? Ela diz o seguinte, que toda análise de risco agora é um processo contínuo e integrado de todos os riscos. Cita lá o risco de crédito, o risco de mercado, o risco operacional, e dentro dele tem, está o risco de lavagem de dinheiro e de financiamento do terrorismo, o risco de liquidez, o risco socioambiental, e completa dizendo assim, todos os demais riscos relevantes. Tem que lembrar também que o legislador nos ajuda e define o que é risco, né? Risco é a possibilidade de perda financeira, de perda de liquidez, de perda de reputação. E temos que lembrar o seguinte, os riscos de lavagem de dinheiro e de financiamento do terrorismo, eles podem carregar dentro deles todos os 3 tipos de risco. O risco de perder dinheiro, o risco de perder liquidez e o risco de perder reputação. A próxima, Renatinha. Bom, como que vai ficar então a partir de outubro de 2020? Bom, o aceite de cliente agora passa a ser do conglomerado e eu tenho que considerar, quando eu estou fazendo o aceite de cliente, tudo aquilo que é risco, vamos dizer assim, que pode ser considerado do meu relacionamento com o meu cliente. Então, isso aí envolve o risco de crédito, envolve o risco socioambiental e continua envolvendo o risco operacional e dentro dele o risco de lavagem de dinheiro e de financiamento do terrorismo. Também no artigo 18, a circular 3978 diz o seguinte, o perfil de risco de cliente e a evolução do perfil de risco de cliente, ele determina a classificação do cliente. Então, isso significa o seguinte, o cliente, ou ele é de alto risco ou ele é de baixo risco. Não existe a possibilidade, aliás, nunca existiu, dele ser baixo risco numa carteira e alto risco noutra carteira. Né? E aí temos o aceite da operação, é de produtos e serviços da forma que estava. Os processos continuam sendo os 3, de identificação de documentos, né? Procurar as informações em documento, de declarações do cliente, de diligências. Só que acontece o seguinte, aquela tutela que havia do legislador dizendo o que nós seríamos obrigados, vamos dizer assim, a exigir para que fosse atendido, vamos dizer assim, o sentimento de risco estava envolvido na situação ou estava envolvido na operação, agora ele reduziu ao mínimo. É você que vai ter que decidir isso. E lembrando o seguinte, identificar pode custar muito caro. O conheça seu cliente é um processo, é uma diligência muito cara. Ela faz parte do processo de negociação e pactuação. Tem que ser uma pessoa, vamos dizer, altamente qualificada da área comercial, que tem que sair fisicamente e até o local do cliente para poder fazer o relatório, conhece seu cliente. Ele custa em termos de oportunidade, ele custa em termos financeiros. E você só pode fazer isso, evidentemente, se a expectativa de rentabilidade desse cliente ou a expectativa de risco desse cliente vai cobrir esses riscos que você vai incorrer. Daí nós temos a qualificação. Acabou totalmente a tutela. Aquela situação de cliente eventual e permanente foi abolida. O que depende agora para me qualificar o cliente? Depende das minhas políticas. Eu tenho que definir as minhas políticas. Eu tenho que definir o meu apetite de risco. E a partir da minha qualificação de risco, de relacionamento com o cliente, é que eu vou definir as minhas categorias de risco. Então, totalmente aberta. Então, o que ficou aí? Bom, eu continuo tendo aquela classificação que vai ser sem ou muito baixo risco, que era uma coisa muito parecida, vamos dizer assim, com aquilo que era o eventual anteriormente. Se bem que anteriormente o Banco Central definia, vamos dizer assim, o que era eventual, mas ele não dizia quando que acabava o eventual e quando começava o permanente. Isso estava no colo de cada um, tá certo? Agora acabou tudo. É você que vai ter que decidir o que é aquilo que é sem ou muito baixo risco, tá certo? No outro extremo, continua aquilo. Vou continuar tendo aquelas situações que não me interessa me relacionar com esse cliente, não me interessa fazer esse tipo de operação. Vai continuar, vamos dizer, aquelas operações e situações
que o próprio legislador agora está me informando o seguinte, olha, essas aí, por abordagem de risco, você tem que tomar cuidado. Está no artigo 39 da Circular 3978. E modificou de uma maneira, inclusive, muito interessante, a carta circular que relaciona situações suspeitas de crimes, tá certo? Então, essas duas aí sempre vai ser as situações de maior risco para você, porque você já tem uma sinalização do legislador que ela é de alto risco. Bom, logo depois daquilo, sem muito ou muito baixo risco, tem aqueles clientes de alta confiança que muitas instituições confundem, vamos dizer assim, aquilo que é o meu padrinho, meu irmão, meu primo, que eu nasci junto, que eu viajei junto, que eu morei junto, tá certo? Como sendo, vamos dizer assim, eu defino essa situação como sendo uma situação de... É que a minha tela aqui ficou complicada. Deixa eu tentar voltar lá. Não voltou. Não voltou. Não voltou. De alguma forma, sumiu a minha apresentação da minha tela. Amanda, alguém pode me ajudar nisso? Oi, Ximenes, está me ouvindo? Estou ouvindo. Só que a minha apresentação saiu da tela. Eu acho que você mexeu aqui na parte do apresentador. Aparece para você um botãozinho com os quadradinhos no canto superior direito. Clica nele. Ali, view options. Zoom ratio. Se agora você consegue. Aparece algum exit full screen? Sumiu totalmente. Não. E aqui continua aqui aparecendo pra gente. Também sumiu. Tem uns quadradinhos que costumam ficar no cantinho superior direito. Tá. Quando você move para essas opções aí, já volta a tela para você? Tá voltando da mesma forma que foi, tá voltando. Consegue enxergar a tela agora? Tá. Deixa eu ver. Não, continua da mesma forma. Voltou. Voltou. Graças a Deus, voltou. Bom, o que eu estava dizendo então aqui é o seguinte. Eu estava lá naquilo que é tudo abordagem. Todo mundo está vendo as telas? Estão, né? Tá perfeito. Sim, perfeito. Ótimo, então vamos lá. Então eu estava falando ali da autoconfiança. Essa autoconfiança ela vai permanecer do ponto de vista dos seus negócios, tá certo? Você pode estar um limite, vamos dizer assim, né, que ele pode fechar e ele pode se relacionar direto, vamos dizer assim, com a tua área de aceite de cliente, de operações, tá certo? Entre, vamos, aquilo que é sem risco e aquilo que é, vamos dizer assim, que é de especial atenção, tá certo? Ou é de abordagem de suspeita de crime, você pode ter quantas classificações você necessitar. Eu acho que, no mínimo, assim, são três, né? É baixo, médio e alto. Mas você pode ter que 6, 10, 30, 50. Quantas o seu negócio e a complexidade da sua instituição exigir. Essas são as diferenças. E essa diferença não é uma diferença evolutiva. É uma diferença revolucionária. São outros paradigmas. A próxima tela, Renatinha, por favor. Bom, no artigo 8, eles requerem que as instituições financeiras devem dispor de estrutura de governança. O que, que é isso? Isso é estrutura de gerenciamento de risco, que é aquilo que está lá requerido na resolução 4557. A estrutura de gerenciamento de capital, mas que não diz muito respeito com o assunto que nós estamos tratando aqui hoje. Tem a estrutura de controles internos. E quando
atividade de prevenção lavagem de dinheiro, ela não é estruturada de forma independente, ela tem que fazer parte de controles internos e tem tudo a ver com o nosso assunto. Tem a parte de conformidade, que muita gente chama de compliance de outras coisas, mas compliance, a resolução 4595 tem, vamos dizer assim, um esforço danado para dizer que compliance é sinônimo de conformidade. E auditoria interna, que tem a ver com o nosso assunto. A próxima tela, que eu não tinha. Bom, temos agora tudo aquilo que são os mecanismos de monitoração e controle. Do quê? De pessoas e tudo de situações suspeitas. Em que momentos? No momento que haja a prospecção do cliente, o momento que acontece a aceitação do cliente, no momento em que acontece a negociação e pactuação de operações, no momento de aceitação de operação, no momento da formalização da operação, que é o registro da operação no Banco Central, no nosso sistema, a contabilização e a solicitação de transferências financeiras, o momento das transferências financeiras, o momento de monitoração e informação, monitoração e acompanhar tudo aquilo que são informações que está acontecendo no mercado, e informações que chegam por nós até do Banco Central, vamos dizer assim, através de notificações. E atualização do cadastro de clientes, que é o artigo 63. A má notícia disso tudo é que a maioria, vamos dizer, que são mecanismos de monitoração e controle, depende de solução de tecnologia da informação e muita gente tem isso terceirizado. E isso vai depender da sua especificação. Aquele conforto de que eu sou igualzinho ao resto do mundo pode não mais ser verdade, tá certo? O teu fornecedor aí dessa solução de tecnologia pode necessitar de você mais definições e especificações do que hoje ele precisa. A próxima, Renatiana. Bom, temos agora as comunicações e situações ao COAF, tá certo? Bom, aquele termo automáticas acabou, agora nós temos as operações, comunicações das operações espécie. E a grande novidade aí é esse termo aporte. Tá? O que é um aporte? Tá certo? Aporte é a disponibilização de um valor para um determinado fim. Então, o aporte pode ser, quando você está falando aporte em espécie, esse aporte em espécie pode ser no seu caixa, da sua instituição, que o cara trouxe o dinheiro e depositou lá, entregou lá, ou pode ser um aporte numa conta corrente de sua titularidade. Acabou esse conforto que a gente tinha, que eu tenho minha conta corrente de minha titularidade, e o que acontece na minha conta corrente é problema do banco que me deu a minha conta corrente. Agora vai ter que reportar, sim, aquilo que é depositado em dinheiro na sua conta corrente de sua titularidade com o qual você vai fazer as suas operações. Daí tem tudo que é pagamento, recebimento e transferência contra pagamento em espécie. Ou seja, se teve um aporte lá e teve pagamento, recebimento ou transferência de valor igual ou maior que 50 mil, também tem que ser comunicado. Quando que tem que ser comunicado? Até o dia útil seguinte, ou da ocorrência. Isso não mudou. O que mudou é o seguinte, toda aquela especificação a respeito de cartões pré-pagos, de emissão e cargas, vamos dizer, a gente só precisa comunicar quando há uma transferência. Então, quer dizer, transferir alguma coisa para cartão pré-pago, agora é só uma transferência. Então, aquilo, vamos dizer assim, em que veio, vamos dizer assim, através de uma transferência sacada, cuja origem não é em espécie, não existe mais a obrigação de ser comunicada. Ela se iguala agora a uma transferência de disponibilidade. O cliente tinha o dinheiro dele de tal forma e transferiu o dinheiro dele para outra forma. Quer dizer, ele não fez absolutamente nada a não ser fazer uma transferência de disponibilidade. Daí nós temos as operações e situações suspeitas. Foi abolido o termo atípico também, tá certo? A monitoração e seleção de operações suspeitas, que é a parte de poder selecionar aquilo que está acontecendo, evidentemente que essa monitoração
o ideal seria que ela fosse feita em tempo real. E eu conheço muita gente que faz, para a maioria das suas situações, essa monitoração em tempo real. Mas agora, o legislador está dando 45 dias da data da ocorrência da operação para que a gente consiga fazer essa monitoração e faça a seleção da situação suspeita. Análise e decisão da comunicação, então, ele dá 45 dias para fazer a seleção e está nos dando mais 45 dias da data da seleção para a decisão de comunicação. Isso realmente era um problema, porque a decisão de comunicação pode ser uma coisa complicada, depender de reunião, de comitês, maioria de comitês com altos executivos que se reúnem uma vez por mês. Então, esses 45 dias a partir da seleção da situação suspeita realmente deu um enorme conforto. E, por fim, dando agora conformidade com a Lei 9.613, aparece o prazo até o dia útil seguinte da data de decisão. Somando tudo isso no limite, dá os 91 dias, tá certo? Mas nada impede, e ali é muito recomendável, que você faça a monitoração e a seleção no próprio dia que ocorreu, você decida no dia 2 e você comunique o COAF no dia 3, tá certo? Então, você tem as datas limites, mas você não está obrigado a cumprir as datas limites. Na verdade, vai ser tua instituição vai ser mais saudável quanto mais rápido você fizer todos esses processos. O próximo relatinho. Bem, tem o relacionamento e capacitação de terceiros. Nessa nova circular, foi trocado o termo de treinamento para capacitação. Pode parecer pouca coisa, mas não é não, tá certo? E o que é terceiros, dentro do artigo 56? É tudo que é funcionários e colaboradores, tudo que é fornecedores, tudo que é prestador de serviço a terceiro, daí vem parceiros. São correspondentes no país, inclusive correspondentes cambiais, indicadores de negócio, quem disponibiliza arranjos de pagamento, as instituições de pagamento e tudo aquilo, vamos dizer, que são parceiros do interbancário. E faz questão de frisar que inclusive os correspondentes no exterior. O que a gente tem que fazer aí? Temos que fazer uma avaliação interna de risco muito semelhante àquela que nós fizemos para clientes. Tem algum tipo de contrato, vamos dizer assim, que a circular especifica, vamos dizer assim, quais são a cláusula que você tem que colocar nesse contrato, principalmente aí para arranjos de pagamento. Tem as políticas que agora, vamos dizer assim, realmente não é mais uma commodity, você vai ter que pensar muito bem o que você vai escrever nas suas políticas para poder assinar embaixo. E tem a capacitação de funcionários, e antes havia, vamos dizer assim, de forma implícita, vamos dizer assim, a responsabilidade de capacitar os funcionários de correspondentes cambiais. Agora, vamos dizer assim, essa obrigação é explícita. A próxima, Renatinha. Bom, aí, agora existe uma obrigação que a toda data de referência, 31 de dezembro, você tem que fazer uma avaliação de efetividade. A todos os requerimentos necessários, tem que fazer o teste de cadastro, é uma má notícia para quem não faz o teste de cadastro anual, vamos dizer assim, em 31 de dezembro, porque nesse ano de 2020 vai ter que fazer dois testes de cadastro, tá certo? Para entrar no ciclo de um ano a partir das datas de 31 de dezembro. E tudo aquilo que for diagnosticado, vamos dizer assim, como deficiência, vamos dizer assim, de conformidade, você tem que fazer um plano de ação, de correção dessas deficiências, e tem que ter um relatório de acompanhamento dessas deficiências. Se isso é obrigatório a cada fim de ano, ainda mais importante é ter a mesma avaliação de efetividade no dia 1º de outubro de 2020. Porque se o Banco Central vier te cobrar o que é que você não está aderente, você já tem um plano de ação para mostrar para ele e já tem, vamos dizer assim, as ações que você está executando para ficar em conformidade. A próxima, Renatinha. E daí tem aqui uma série de documentos corporativos que são, na maioria das vezes, absolutamente novos. Aqueles que não são novos vai ter um grande impacto de alteração.
Eu recomendaria que cada um entendesse detalhadamente qual que é o objetivo de cada documento corporativo desse e, vamos dizer assim, se preocupasse em entender o que tem que escrever em cada um deles. A próxima, Renatinha. Bom, era isso que eu queria ajudar vocês pelo pouco tempo que eu tenho para ajudar aí no esforço de conformidade a esses novos requerimentos. Obrigado a todos e agora eu vou passar a palavra para o mestre Braga, vamos dizer assim, que realmente é uma pessoa admirável. Vamos lá, mestre Braga. Obrigado, Ximenes. Bem, pessoal, boa noite. Obrigado aí pela disposição de todos. É, fazendo aí um resuminho que a gente viu até agora, né? Já ouvimos muito sobre calculadora de risco, né? A gente vai, acho que vai ter que implementar isso a qualquer tempo, desde o dia 1º em diante, é uma coisa importante. Nós temos que ver também como é que o Lobo foi muito enfático em se eu vou gastar dinheiro com aquele cliente que vale a pena olhar ou não, né? E se isso vai me valer o investimento, eu tenho que ter mais ou menos como eu vou classificar esses clientes, os meus processos, se são os processos diretos ou indiretos dentro da minha corretora, o meu monitoramento, como é que vai ser, eu vou ter um monitoramento diário, o movimento no dia seguinte, eu vejo o dia anterior, eu analiso, né? Eu vou ter que ter também prazo para dar as informações, quer dizer, eu acho que eu internamente vou ter que modular a minha área de estrutura de controles internos e talvez a minha área de risco, saber como é que essas informações vão ser avaliadas. Nós temos que olhar também a visão do conglomerado financeiro para que a gente possa ter uma visão melhor dentro da instituição. Inclusive, quando você analisar uma instituição de fora, você vai estar analisando ela como a sua totalidade, quanto é que ela representa de risco para vocês. Tá? Temos também um ponto importante que a gente sempre debate e a gente precisa ter muita atenção quanto à tecnologia, a gente precisa investir em tecnologia para que a gente seja ágil e eficiente. E, além disso, eu acho que nós temos que levantar um ponto que o Lobo colocou e eu vou junto com ele, que é o custo da observância. Isso tudo vai ser muito caro, tá? E você tem um cadastro completo, tem os prazos de informação ao COAF, esses controles, como é que vão ser, as diligências, tudo vai ser. Por que eu estou falando isso? Renata, passa para o primeiro slide, por favor. Porque nós vamos falar, na verdade, os impactos do negócio. Eu tenho que olhar agora aquele cliente que vinha na corretora ou aquele cliente que eu encontrava por uma indicação, aquele cliente em correspondente cambial que trazia. Ah, mas posso dizer que esse cliente é um amigo meu, eu conheço ele bem. Isso mudou. A identificação e a qualificação são os pontos primordiais. Se você não tiver uma identificação, você não tem uma qualificação. E se você não tiver uma identificação, você não pode nem começar a operar com ele. Então, não é preencher uma fichinha e ele já vai fechar a câmera. Você tem que qualificar ele no mínimo. Ah, mas eu não tenho muitas informações para qualificar agora porque ele está no interior, eu preciso fechar o câmbio dele amanhã. Quer dizer, se você não vai ter tempo de ir, você, agora a norma te dá 30 dias para você fazer isso. Só que você tem que pensar o seguinte, isso não pode virar uma bola de neve. Se virar uma bola de neve, você um dia tem um, na semana seguinte você tem 4, na outra semana você tem 20, no fim do mês você está com 100. E você não fez nenhum deles. E é importante ter isso aí. Como o Ximenes também falou, a gente precisa ter pessoas especializadas, né, para ir fazer essas visitas. Não dá para terceirizar uma visita. A gente não terceiriza a responsabilidade. A gente terceiriza serviço. A responsabilidade da corretora é olhar se o cliente realmente existe, se o cliente realmente está no lugar de fato, se ele está ali e ele tem números para te apresentar, tá? Outra coisa importante, a questão do PEP no artigo 23, né? Se você tiver um PEP no exterior, como é que vocês vão fazer? Vocês chegam lá e tem uma remessa para o exterior e o beneficiário final se chama Donald Trump. Como é que você vai fazer para verificar esse cliente? Como é que você vai olhar isso? Isso está no artigo 23 e no parágrafo 6º do artigo 27. Então, coisas que parecem detalhes, mas são detalhes, e lembra a música do Roberto Carlos, são detalhes tão pequenos que se a gente passar, o legislador vai cobrar. Né? E um outro ponto importante, a manutenção do dossiê. São 5 anos, conforme as características previstas no parágrafo 1º, 2º e 3º. Então, você vai ter um dossiê agora por categoria. É uma coisa nova.
Tá? Você precisa ter um dossiê muito bem montado. Eu vou fazer um dossiê eletrônico. Pô, uma maravilha. Tenha dados, tenha informações que possam ser disponibilizadas. Depois da entrada da LGPD, você vai ter troca de informações no futuro. Isso tudo precisa ser muito bem analisado. E um ponto importante também nesse momento é a questão do beneficiário final. Como é que eu vou qualificar, por exemplo, uma PJ como beneficiário final no exterior? Será que eu consigo descobrir quem são todos os seus recebedores já no final? Será que aqui dentro eu consigo fazer? Pô, mas Daniel, o camarada é um fundo, eu não vou conseguir fazer isso. Realmente, o fundo você não precisa fazer, porque o fundo, os clientes pertencem a um fundo e o fundo é que vai disponibilizar o dinheiro. A responsabilidade dele está lá fora. Agora, quando você está pagando, por exemplo, dividendos da Petrobras, que são o remessa de pagamento de dividendos que ela distribui, vai ter que ver o beneficiário final, não tem jeito. Vai ter que olhar qual o país está recebendo, é um país sancionado, eu tenho que ver esses pontos. Né? Valor mínimo de referência na participação societária para identificação no estado final é 25%. Tá? Abaixo disso, não tem problema. Acima disso, precisa olhar, inclusive aqui no Brasil. Né? Nós precisamos identificar quem são os estados das empresas e quando nós estamos pagando, vem uma ordem de pagamento lá de fora para ela, não é relativo a comércio, é relativo a investimento, como é que vai ser, como é que vai, esse dinheiro vai entrar. Tá? Então, esse ponto é um ponto importante, eu acho que nós precisamos olhar hoje o cliente como sendo um cliente mesmo. Eu bato muito nessa tecla porque é um amigo meu, não é amigo seu, ele é um cliente seu. O amigo a gente trata muito bem ali fora, toma cerveja, bate um papo, conta piada. Quando está fazendo a instituição, é a instituição que você está colocando ali, é a sua casa que você está fazendo. Então, você tem que ter um certo cuidado, tá? Pode mudar para o segundo, por favor, Renato? O segundo slide aí é um slide que vocês... Eu conversando com o Ometo há uns dias atrás, antes de montar a mesa, eram as alterações promovidas pela circular 3978 dentro da circular 3691. Esse artigo 18, se vocês observarem, ele fala no modelo antigo que é a perfeita identificação de seus clientes, tá? Tem bem como verificar a responsabilidade das partes envolvidas e a realidade e a legalidade das operações que estão sendo efetuadas. Se vocês olharem a nova redação, identificar seus clientes previamente à realização das operações no mercado de câmbio na forma prevista da regulamentação, sobre a política, os procedimentos e os controles internos na prevenção dos crimes de lavagem de dinheiro e de previsto em 1603, de financiamento ao terrorismo. Isto é uma mudança muito forte na parte da legislação do cadastro do câmbio. O onboard do cliente hoje é um onboard que tem de ser feito muito bem estruturado. Você precisa ter o cliente na sua forma mais detalhista possível. Tá, você pode, mas eu não vou pegar muito dado, que para mim não tem relevância. Tem. Você precisa conhecer o cliente. Né? Aquilo que o Lobo falou, e falou também a doutora Marcela no início, falou também o Ximenes, e também quem deve falar um pouquinho à frente, o Ometo. Conhecer o cliente. Segredo. Esse é o segredo. Esse segredo você tem que manter com você, como é que você conhece, como é que você analisa, como é que você verifica, tá? Por favor, o outro slide, Renata. O artigo 68, que também foi alterado, que altera também o artigo 135 da 3691, antigamente você tinha que configure artifício que objetive a burlar os instrumentos de identificação e de limitação de valor de cadastramento de clientes previsto na regulamentação. Olha como é que ficou agora. Que visem a burlar os limites e outros requerimentos estabelecidos nesta circular. Então, se você tem um controle sobre limites operacionais, sobre controles de pagamento, sobre controles de informação das empresas, é necessário que você tenha uma política interna muito bem definida. O segredo das políticas que vão ser implementadas
E agora, por exemplo, você vai ter uma política única, mas se você vai abranger vários setores, eu, quando até conversando com o Schmidt, o Schmidt falou, Daniel, na verdade você tem várias políticas. Eu sei, mas é uma política dentro de uma só. É muito importante você ter essa visão do cliente. O cliente precisa saber que ele não vai conseguir burlar você, só se você quiser. Porque se você fizer um controle direitinho, ele não vai passar. Porque você vai ter instrumentos para isso hoje. O próximo, por favor, Renata. E esse aqui é o nosso último slide, que eu acho que é o que tem um peso maior no impacto do nosso negócio. Esse artigo 139, que foi alterado, ele falava aqui anteriormente que era uma ficha cadastral, você tinha tudo. Agora, mediante documentação em meio físico ou eletrônico e mediante a realização, entre outras providências pertinentes, a avaliação do desempenho de procedimentos comerciais de capacidade financeira. Eu acho que aqui a Abracan, junto com seus associados, tem um ponto em comum muito interessante. Vocês podem ter uma visão única dentro da Abracan para um cadastro único. Vocês darem um passo, que talvez seja o passo mais importante que essa circular pode trazer aí dentro para vocês. Vocês vão poder ter uma certeza que agora o padrão só existe um. Porque se continua cada um fazendo um modelo, o cliente vai procurar aquele modelo que é mais simples e oferece para ele menos exposição. Quer dizer, ele não precisa dar muita informação. Então, é importante a gente ter a visão que essa nova circular, ela não veio aqui para somente mudar um papel ou outro, ou um artigo ou outro. Ela veio para mudar o conceito de trabalhar com a análise de um cliente. O impacto nos negócios vai ser grande. A gente pensa que não, o cliente novo que entrar, eu vou gastar mais tempo agora para fazer um onboard do que eu fazia antes. Eu agora tenho que ter... Ele vai perguntar assim, ah, você quer uma ficha de cadastro? Mas sua ficha de cadastro é muito longa, eu não vou fazer com você. Por isso que eu sugiro, é uma ideia que eu estou colocando aqui, eu não sei como a Abracan pode ver isso, né? O Teixeira que está aí ouvindo, até a Vilma e o pessoal, o Wilson, que eles possam pensar nisso. Eu acho que vocês são, nós somos uma associação, nós temos que trabalhar de mãos dadas, nós não temos que quebrar a corrente. Se você quebrar a corrente, todo mundo cai, tá? A gente precisa estar no mesmo caminho. Então, pensem, quando vocês organizarem a 3978, nesses quesitos que eu coloquei aqui, como vocês vão ter o controle do cliente de vocês. Conheça ele. Né? Eu sempre, nos meus cursos, eu faço assim, conhecer o cliente e saber se ele de manhã, quando levanta, se ele abre o olho esquerdo ou o olho direito, se ele vai a pé ou se ele vai deitado. A gente precisa conhecer, a gente precisa ter ciência de quem é. E lembrando sempre, meu amigo é meu amigo fora do escritório. Dentro do escritório, ele é um, eu sou um profissional e eu tenho que levar isso no maior seriedade possível, tá? Pessoal, o próximo slide, por favor, Renato. Muito obrigado a todos. Eu espero que essa pandemia passe logo para a gente poder se reunir, poder conversar frente a frente. Mas lembre-se do seguinte, a nossa saúde em primeiro lugar, porque não há nada, não há dinheiro no mundo que a compre, tá? Muito obrigado a todos, espero ter colaborado com as minhas informações. O meu amigo Wilson Medo, que agora assume aqui a batuta da orquestra, é todo seu, Wilson. Bem, vamos lá. Você poderia colocar o slide ali na... Bem, pode voltar um pouco um slide a mais aí, por favor? Isso. Bem, a ideia de falar do capítulo 4, denominado de avaliação interna de riscos, né, dentro do contexto da circular 3978, assim, vale a pena lembrar que o ordenamento hoje regulatório, cada vez mais ele impõe para as organizações financeiras, né, um papel de cumprimento de obrigações de interesse social e do interesse privado do capitalista, do investidor em instituição financeira. Né.
O investidor no sistema financeiro, numa sociedade desse tipo, obviamente ele visa o seu lucro, mas a obtenção de lucro hoje está permeada por uma série de obrigações de natureza social. No caso do contexto da Circular 3978, né, o valor jurídico... Oi? Alguma... Bom, estão me ouvindo bem? Perfeito, bom, Wilson. Perfeito, tá. O valor jurídico atrelado, né, a esses controles é o valor da administração da justiça, é auxiliar o Estado no combate à criminalidade. Né? E essas organizações hoje, elas devem ter um componente de controles formado por pessoas, uma estrutura de governança, de prevenção, segregada de outras atividades. Né? Por quê? O interesse dessa equipe ou dessa parte da organização é que vai se comprometer com o cumprimento dessa tarefa de observar, né, operações que sejam ilícitas e coibi-las. Né? Então, vejam, hoje, dentro da organização, você, inclusive, terá que provar perante o fiscalizador que a sua diretoria está compromissada com todos esses novos controles. Né? A coisa ficou muito mais exigida por parte dessa regulamentação atual, ou seja, então, isso é para mostrar que o interesse, né, não está só na mão daqueles profissionais da área de conformidade, mas ela está envolvida por toda a organização, né, e a própria diretoria envolvida nisso. Né. A questão da segregação de função também, hoje passou a ter uma relevância maior, né, no momento que você tem que destacar essa estrutura de governança desse tipo de procedimento. Bom, então esse é o contexto que a gente está hoje vivendo dentro da 3978. Ainda dentro desse contexto dessa visão de contextualização, eu vou agora entrar no tema que me foi designado. Né? Bem, dentro das obrigações trazidas, né, nos procedimentos a cargo das instituições, volta um pouquinho, só no primeiro slide ainda. Que acontece? Até agora, a regulamentação infralegal, ela trouxe um contexto, uma obrigação para as organizações de conhecerem o seu cliente. Né? Então, o mandamento era esse, básico, né? Até 3461, vinha nessa toada. Então, agora a regulamentação infralegal, a 3978, ela trouxe um conceito novo. Além da obrigação de conhecer o seu cliente, né, que vem lá da lei, o artigo que diz que você tem que ter cadastro atualizado, identificar o seu cliente, né, que você tem uma metodologia de conhecer o seu cliente, houve uma mudança de parâmetro, né? Então, agora, essa norma trouxe o seguinte conceito: conheça a tua instituição. Né? E além de conhecer a tua instituição, você, para conhecer a tua instituição, você vai ter que conhecer os produtos que você realiza, né? O que você faz. E depois, você, para chegar à avaliação da sua instituição enquanto risco, você deve avaliar também os teus funcionários que realizam as operações, os teus parceiros que participam das operações, né? Quer dizer, indo de fornecedores a correspondentes e todo mundo que está envolvido. Você tem que trazer esse conhecimento para se autoavaliar, né? Então, veja, o processo tornou-se muito mais amplo, houve um novo paradigma, né? Até talvez baseado aí naquele aforismo que dizem que é atribuída só, conheça a ti mesmo, né? Isso dentro de uma visão filosófica da vida, né? Isso foi transportado hoje para um regramento do sistema financeiro, tá? Conheça a tua instituição. Qual o risco da instituição financeira? Pode passar o slide? Por favor. Bom, nesse segundo slide, o que a gente poderia falar?
Bom, o capítulo 4, ele é composto por três artigos, o artigo 10, o artigo 11 e o artigo 12. Mas o espírito, né, a receita de bolo que devemos aplicar na avaliação interna, está toda no artigo 10. É um artigo composto de 4 parágrafos, né, sendo que no primeiro parágrafo você tem 4 incisos, onde está, digamos assim, o método de como fazer essa avaliação interna na tua organização. Tá? Então, se a gente for, então, no artigo 10, que é onde está a receita de bolo, qual, né, digamos, o paradigma a ser utilizado na nossa avaliação, ele traz como ponto de referência de análise o quê? Operações, transações, produtos e serviços. Né? Então, esse é o ponto de partida da avaliação de risco que você tem que começar a realizar. Né? Bom, e qual é o comando legal? Qual o processo que nos é mandado fazer? Né? Nós temos 2 verbos, que é identificar e mensurar o risco de utilização de produtos e serviços na prática da lavagem de dinheiro e de financiamento ao terrorismo. Tá? Veja, então ele parte daí. Né? Identifique e mensure os produtos, né? E a partir daí o risco desses produtos serem utilizados por um lavador de dinheiro. Tá? Bom, eu trouxe esse tema porque esse é um tema que eu venho meditando muito na minha organização, porque eu pretendo entendê-lo para implementá-lo. Né? Eu vou trazer uma visão da minha interpretação, ou da nossa lá do banco, né? E como que a gente já está tentando tornar isso num processo prático. Tá? Bom, na prática, olha, se eu tenho que partir de produtos e serviços, o primeiro passo é inventariar produtos e serviços. Né? Em termos de Abracan, como vocês, grande parte dos interessados são corretoras, DTVMs, que atuam no mercado de câmbio, então nós temos o câmbio como o grande produto. Né? Então, esse seria identificar esse produto. Mas paramos de identificar só a operação de câmbio. Bom, operação de câmbio é um termo muito abrangente. Né? Nem todas as operações têm a mesma atratividade para os lavadores de dinheiro. Tá? Então, isso eu vou comentar um pouco mais. Depois, você, uma vez inventariados os produtos e serviços, você verifica em cada um deles, né, o atrativo que existe nesses produtos e serviços para que os lavadores de dinheiro o procurem para lavar dinheiro. Né? O lavador, ele tendo que lavar dinheiro, ele vai buscar aquele produto que mais serve ao seu intento. Tá? Então, o risco é em relação à atratividade do lavador em usar um determinado produto para fazer ocultação ou dissimulação da origem, né, de bens ilícitos. Considerado aí as 3 fases, né, que é a colocação, a estratificação e a integralização, né, as 3 fases da lavagem de dinheiro. Tá? Bom, então eu fiz isso, fiz o inventário e verifiquei o risco de cada produto. Tá? E aí eu vejo o risco dentro de uma escala. Né? Obviamente eu vou ter que mensurar o risco. Né? Eu uso aquela velha escala que é alto, médio e baixo. Tá? Por favor, pode mudar o slide? Bem, deixa eu mudar aqui também. Que, dentro dos critérios a utilizarmos para mensurar, né, esse risco de produtos e serviços, eu devo considerar vários componentes, né, para avaliar minha matriz interna de risco. Então, dentro da avaliação dos vários pontos a serem analisados, eu tenho que analisar operações, transações, produtos e serviços. Tá? Esse é o primeiro elemento que eu tenho que olhar, qual a atratividade desse produto para lavagem de dinheiro. Segundo ponto, eu tenho que analisar o perfil de clientes que usam os meus produtos. Né? Terceiro ponto que a norma coloca como importante para essa mensuração é o modelo de negócios usado pela instituição. O que é um modelo de negócio utilizado pela instituição? A norma não especifica.
Mas o modelo, nós que atuamos nesse segmento, a gente sabe que temos instituições, por exemplo, pequenas ou bancos pequenos, que eles não têm, né, digamos assim, representantes em todos os locais onde eles buscam o negócio. Então, o banco ele trabalha muito com o concurso de terceiros, né, de correspondentes, de indicadores e parceiros em geral. Então, o banco ele tem, é ele, né, com uma pequena estrutura, e amplifica, né, os seus canais de realização de negócio através de muita gente que são terceiros. Tá? Então, esse modelo de negócios tem que ser avaliado também sobre o risco de utilizá-lo. E na hora que eu estou tendo um terceiro para fazer uma identificação para a minha organização, eu não sei, né, se esse terceiro está fazendo isso da mesma forma que eu faria. Ou está fazendo isso com certa, né, imperfeição. Tá? Só que esse risco é meu, porque ele atua em meu nome por um mandato que eu dei a ele. E a instituição responde. Então, o risco é transferido para a sua instituição. Então, isso eu tenho que levar em conta também na minha matriz de risco de avaliação interna da minha organização. Tá? A norma também coloca canais de distribuição. Ele se confunde um pouco com o modelo de negócio. Tá? Pô, eu distribuo meus produtos através de correspondentes cambiais, por exemplo. Né? Tenho algum outro canal visível? Tenho que considerar esses canais. Mas modelo de negócio e canais de distribuição estão muito ligados, né? São conceitos que assim a gente começou a olhar que se confunde um pouco. Né? Também a norma fala em utilização de novas tecnologias. Ou seja, eu faço operação de câmbio hoje sem aquele tratamento presencial. Eu na frente do cliente vendendo moeda. Ou eu celebrando uma operação de câmbio de pagamento antecipado de importação. Então, hoje eu posso usar a internet para fazer isso, né? Posso usar algum outro canal mais moderno que vem surgindo hoje por força da inovação tecnológica. Também posso fazer processo de identificação de cliente de forma eletrônica, né? Posso colher documentação de forma eletrônica. Então, veja, a utilização de novas tecnologias passa a ser um componente dessa matriz de risco também. Se eu usar isso de forma, frequencial e sistemática, isso vai transferir um risco para a minha instituição, né? Porque facilitaria, em tese, o lavador de dinheiro fazer um processo de ocultação ou de simulação de identidade, né? Ou origem de dinheiro, essas coisas todas. Tá? Além disso, tem um outro componente que é colocado, são áreas geográficas de atuação. Então, veja, você tendo percepção de um produto, né, na realização de um produto, você tem que considerar todas essas variáveis, né, para chegar a um risco. Tá? Então, como é que nós estamos fazendo isso na organização? Nós vamos pegar produto a produto, vamos avaliar isso aí, considerando cada item desse na realização do produto. Tá? E o risco final vai ser, vamos usar um método científico que é bem antigo, né, a famosa média aritmética. Tá? Você vai somar o risco do produto e serviço, o risco de perfil do cliente, o risco do modelo de negócio, o risco da utilização de nova tecnologia, o risco de área geográfica de atuação, né? Dividir isso pelo número de componentes que você analisou um a um. Tá? Então, aí eu tiro uma média e chego no risco final. Esse risco final é que vai transferir para a minha organização, entendeu? É um risco que eu estou assumindo. Né? É o risco de utilização por lavadores de negócio, que tem um produto que tem uma atratividade grande para o lavador de dinheiro. Tá? O próximo slide, por favor. Bom, o próximo slide. Né? Lá na nossa organização, obviamente, o Lobo citou 10 níveis. Né? Eu acho que vai da compreensão ou do detalhamento do nível, né, de cada organização. Nós escolhemos 3 níveis, cada nível dividido em 2 subníveis. Tá? Então, nós vamos ter o risco alto, médio, baixo, cada um, o alto, alto e o alto, baixo. Depois temos o médio, alto e o médio, baixo. Aí temos o baixo, alto e o baixo, baixo. Né? Então, temos 6 níveis. Quanto maior o risco, né, maior o número que atribuímos. Número 6 é o risco maior. Tá? Bom, para a coisa não ficar muito assim, conceitual,
Eu trago também uma planilha de Excel trazendo um exemplo. E é um exemplo que eu, é mais ou menos um exemplo já desses que são emblemáticos, né? Que é um tipo de risco que todo mundo já o conhece, que já foi objeto de utilização na Lava Jato, né? É, no passado tinha os albergados. Então, é uma operação que nós vamos usar como exemplo, porque já é um risco, a gente sabe que é conhecido, né? E todo mundo vai, parece que já conhece esse tipo de situação. Bom, então eu vou falar de operação de câmbio. A operação de câmbio, você tem várias naturezas, né? Tem lá a circular 390, que tem 1 quilo de naturezas, né? Aquelas várias contas, comercial, transferências unilaterais, né? Depois tem a capital brasileiro no exterior, serviços, capital estrangeiro no Brasil. Então, ali você tem uma variedade imensa, né? E cada uma, eu entendo, é um risco diferenciado. Tá? Bem, então nessa operação de câmbio, para as operações de câmbio, nós vamos ter que descer para um subtipo. Tá? Então, essa operação de câmbio que nós estamos analisando e trazendo como exemplo, o subtipo é viagens internacionais. E dentro das viagens internacionais, eu estou criando também uma especificação do subtipo. Tá? Então, aqui, o que acontece? Então, viagens internacionais, né? Moeda em espécie vendida para utilização em viagens internacionais. Tá? Esse é um grande negócio realizado por corretoras. E por bancos também. Subtipo, né? Viagens internacionais, né? Só que especificação do subtipo. Eu vou ter um subtipo que é espécie em moeda estrangeira versus o pagamento com débito, em conta, ou transferência de uma conta corrente ou um cartão de crédito. Tá? Ou seja, o cliente pagador está trazendo um dinheiro que vem de uma conta de depósito ou vem de um cartão de crédito onde já houve uma prévia identificação e onde lá na origem esse cliente é um cliente que tem um relacionamento longo com a instituição, que é o antigo permanente da 3641. Tá? Então, a instituição de onde veio o dinheiro, a instituição que emitiu o cartão de crédito, ela tem uma experiência em conhecer o camarada durante um certo tempo longo, né? E inclusive conhece o seu perfil de movimentação financeira. Então, veja, então, para mim, já tem um elemento para mitigar o risco de identificação do cliente. E disse lá no câmbio que ele é ele, entendeu? Então, lá na operação de câmbio, eu tenho um confirmador de que quem está assinando a operação trouxe dinheiro dele mesmo, tá? Então, é um certificador. Então, o risco aí desse perfil desse cliente cai para mim, tá? Ora, e essas operações também para mim, quando você vende espécie onde há uma identificação, né, de um cliente, eu entendo que ela tem um risco menor de lavagem de dinheiro, porque o lavador geralmente não gosta de correr esse risco. Tá? Modelo de negócio. Eu estou fazendo uma operação por meio de um correspondente. Tem risco, porque é um terceiro fazendo para mim. Nós temos exemplos recentes, a Marcela falou, de 8 corretoras que foram liquidadas. E algumas delas sentadas em cima do modelo de correspondente e de forma bem agressiva. Né? Utilização de novas tecnologias, isso, o canal de distribuição pode ser internet, né? Pode ser uma entrega à distância, pode ser uma contratação telefônica. Né? Então, tem uma série de riscos aqui embutidos que a gente atribuiu nota 6, né? Em termos de risco. Atuação em área geográfica de atuação. Bom, se eu tiver um cliente na fronteira, por exemplo, Brasil-Bolívia, né? Brasil-Paraguai, são fronteiras conhecidas como de alto risco. Né? Nem precisamos dizer por quê. E ainda a venda de uma moeda em espécie. Né? E a moeda em espécie ela tem um grande problema sob o ponto de vista do risco da operação. Por quê? Alguém adquire uma moeda estrangeira dizendo vou viajar. Mas será que ele vai viajar mesmo? Né? Ele pode pagar uma propina com aquele dinheiro, ele pode pagar um contrabando, né? E vai por aí adiante. Você não sabe se ele vai aplicar na finalidade que ele declarou que é viajar. Então, essa operação é uma operação considerada de alto risco. Tá? Agora, dentro da especificação do subtipo, você tem aquela em espécie, né? Entrega moeda estrangeira em espécie e recebe o pagamento em espécie. Pô, isso aí
Nossa, isso é o supra-sumo para o lavador, né? O camaradinha vai lá, paga em espécie e recebe em espécie. Aí você abriga, né, os vários tipos que já foram retratados na mídia, né? A questão dos albergados, o cara comprava até 10 mil reais e entregava em espécie, usando uma interposta pessoa, né? Era uma pessoa residente num albergue lá que ia lá comprar, o doleiro dava dinheiro, ele entrava numa fila e comprava. No Lava Jato também, a Marcela citou a TOV, né? Então, ali na TOV tinha a famosa boletagem, entendeu? Na TOV, por exemplo, descobriram que tinha mais de 1.000 falecidos fazendo operações de câmbio para viagem internacional. É lógico, a morte é uma viagem, né? Mas ela é transcendente, ela é imaterial. Então, não daria para a gente dizer que foi aplicado em viagem, né? Então, esse dinheiro, possivelmente, foi aplicado para a corrupção. Isso a Lava Jato veio a confirmar. Tá? Então, vejam, essa operação, se eu mensurar o risco dela, eu tenho um risco final de 4, naquela onde há identificação através de uma conta de depósito, e risco 5, né, na outra. Tá? Então, aqui, o que, que acontece? Essa tem uma alta atratividade para lavadores de dinheiro e os canais que eu uso, todos os outros elementos, né, ratificam um risco alto. Eu não sei nem se eu, fui bonzinho nessa mensuração, mas eu entendo que essa mensuração é que nós devemos que fazer, tá? Destrinchar, né? Usar aquele processo do Jack, né? Fazer por partes, tá? Destrinchar cada elemento e mensurar o seu risco, tá? Então, nesse caso, que é o exemplo que eu trouxe, a gente tem uma operação de risco alto. Bom, por favor, mude o slide, por favor. Agora, dentro desse processo, dentro desse artigo, também há uma dica. Você tem que mensurar o risco da operação, né? Esse risco. Ora, se a atratividade para a lavagem de dinheiro é alta, o que, que diz esse aplique controles mais rigorosos? Tá? Então, você tem que fazer uma dosimetria do controle em função do risco. Né? Então, o que acontece? Então, primeiro ponto, você mede o risco de atratividade pela utilização pelos lavadores. Né? Segundo ponto, você achou um risco alto, você tem que associar para aquele produto um plano de compliance, né? Onde mitigue os riscos identificados, passo a passo. Ah, o meu risco é o correspondente. Então, eu vou concentrar um compliance em cima da atuação do correspondente, né? Então, vejam. Então, é isso aí. Bom, primeiro eu avaliei. Segundo, apliquei um plano de compliance. Bom, se eu avaliei o risco alto, apliquei um bom plano de compliance, aí eu estou bem protegido. Aí eu posso avaliar, né, um outro ponto que a norma impõe que eu avalie. Ela diz o seguinte, olha, você tem que fazer uma avaliação dos impactos financeiro, jurídico, reputacional e socioambiental em relação a esse risco observado. Ora, mas se eu tenho um risco e eu o mitiguei, o impacto vai ser, né, correspondente ao risco mais o controle que eu coloquei. Se eu coloquei um ótimo controle, eu mitiguei quase qualquer tipo de impacto, né, por não fazer a minha parte, que é realizar controles adequados e mais adequados quanto maior for o risco. Tá? Então, veja, se eu achar uma operação de alto risco, mais controle. Se eu achar uma de menor risco, a própria norma diz que eu posso justificar controles simplificados. Tá? Então, vejam, essa é a lógica da minha interpretação desse capítulo que está entre os artigos 10º e 12º. Pode, por favor, colocar? Não, volta um pouquinho, volta um pouquinho só. Bom, vamos supor que eu tenha lá uma operação de alto risco e eu tenho um controle ruim. Né? Como eu vou medir o impacto financeiro? Bom, o impacto financeiro disso é uma ação do Banco Central ou liquidando a instituição, ou aplicando as penas, né, com base na Lei 13.506, de 2017, que foi regulamentado pela circular
3858 e a 3857 de 14 de novembro de 2017. Né? Ali você tem quais são os valores das penas por cada infringência, por cada irregularidade observada pelo Banco Central. Tá? Então, você pode até calcular o impacto financeiro se você chegar à conclusão que o teu risco depois do controle é alto. Né? Então, o Banco Central vai te pedir isso aí. Você mensurou? Então, você vai fazer esse tipo de cálculo. Né? Bom, se o Banco Central atuar em cima da minha organização, eu vou diminuir negócios, possivelmente. Você vai ter que também mensurar esse impacto. Então, como vamos mensurar esse impacto financeiro? É algo novo. Né? Eu proponho você sempre balizar nesses critérios. Impacto jurídico. O que é impacto jurídico? É o meu casamento com advogado depois de um processo na área penal, na área administrativa, seria esse impacto jurídico? Possivelmente, né? É, impacto reputacional, esse nem preciso dizer. Se tem um processo no Bacen, sabe, a tua imagem já está arranhada, né? Não tem jeito. E isso causa um certo risco reputacional, né? E risco socioambiental, aqui está um mistério. Eu não sei qual risco socioambiental a gente vai considerar. Sei lá, vender moeda estrangeira para o mico-leão-dourado em extinção? É, não sei. Né? Associar operação de câmbio ao risco socioambiental. Agora, se a gente partisse, o que a gente está partindo na nossa organização, para risco social, nós vamos associar a esse risco o que é a lei anticorrupção. Tá? E também regras, né? Risco de sonegação tributária. Se vai lá um cliente, por exemplo, que tem um puta de um passivo tributário, né? Processos contra ele, hoje eu já faço isso em algumas operações, né? Chamando isso de risco tributário, tá? E coloco isso dentro de um conceito de risco social. Por quê? A sociedade, né, tem que arrecadar para promover fins sociais. Tá? Então, eu acho que colocar risco socioambiental, eu reduziria isso para riscos sociais. Se bem que socioambiental, né, só tiraria dos riscos ambientais e deixaria os riscos sociais. Tá? Então, na nossa organização, a gente consegue, assim, trata de uma operação que pode estar associado a processos de corrupção. Por favor, faça mais um avanço no próximo slide. Bom, aqui eu dou um exemplo também, um exemplo que isso aqui está na vida de todas as corretoras, ou de muitas corretoras. Bom, se eu tenho lá um correspondente, eu tenho que ter um belo controle em cima do correspondente, tá? Eu só vou me defender, só vou conseguir justificar um risco menor, né? Se eu mitigar bem o risco alto observado. Então, se eu tenho lá correspondentes, né? Eu vou ter que fazer um bom conheça seu correspondente. Eu não posso fazer um contrato com o correspondente mal o conheço. Né? Que ele conheça seu correspondente de forma trivial e, sei lá, quantitativa. Né? Vou botando correspondente na minha corretora e vamos fazer negócio. Não, isso é um risco tremendo. Né? Então, esse conceito do correspondente, olhar a empresa e seus sócios administradores, né? Ver a capacidade, ver o conceito reputacional dessa gente. O ramo de atividade é compatível com a distribuição do teu produto lá na ponta. Né? Então, veja bem, eu estou distribuindo câmbio de turismo. Eu tenho lá um açougueiro, né, vendendo câmbio. Sabe? É incompatível. Né? Então, eu tenho uma agência de turismo que promove turismo, tudo bem. Eu tenho um correspondente na fronteira, onde passa muita gente, muito brasileiro, precisa comprar moeda. Né? Você tem uma justificativa boa, entendeu? Então, o correspondente que está lá na 25 de março, né? É uma região de risco ali, pô, né? Ali tem sonegação tributária de monte, tem contrabando de monte, né? Então, assim, esse correspondente é de alto risco, vou ter que ter um efeito mitigador nele muito grande. Então, eu coloco aí, como essa distribuição vai para vocês, né? Uma série de controles, eu tenho que ter um controle de cliente oculto, eu tenho que ter uma visita na Constituição e visitas regulares no funcionamento. Né? Além disso, isso não basta. Né? Eu tenho que também ter um monitoramento dentro da minha organização, online, dia a dia, olhando qual, né?
o perfil desses clientes que estão entrando nesse tipo de operação. O Lobo até lembrou bem aí do teste de endereço, né? Você vai pegar lá um monte lá, né? Uma Kombi de chinês, onde todo mundo mora no mesmo endereço, ali comprando $3.000, entendeu? Então, veja, eu vou ter que ver e levantar esse perfil de imediato e ir lá no correspondente e já acabar com a brincadeira. Então, vejam, além de conhecer, né, de ter todos esses controles, eu tenho que trazer para mim um sistema de monitoramento online dia a dia. Eu vi uma corretora lá no Sul, um amigo meu, de tanto visitá-lo, de tanto encher a paciência dele como compliance, né? Ele se tornou meu amigo. Né? Ele faz isso, eu achei ótimo. Eu falei, poxa, você faz isso? Faço. Perfeito, você mitigou o risco. Né? Então, vejam, por quê? Tudo isso porque a nossa principal responsabilidade, né, é demonstrar bons controles, identificar o risco e, né, pode passar de vez em quando uma paca, né? Um lobo, até fazendo homenagem ao nosso palestrante, né? Até pode. Agora, nunca vai passar um elefante e também não vai passar um formigueiro inteiro, entendeu? Então, assim, se isso acontecer, nenhum controle é infalível. Vez ou outra, uma operação vai passar e nós vamos ter algum tipo de risco nesse sentido, tá? Então, eu queria passar isso. Identificamos o risco da tentatividade por lavadores, né? Fazemos depois uma mitigação, aí fazemos uma avaliação dos impactos, aqueles impactos que eu coloquei para vocês, que a norma manda a gente fazer. Tá? Bom, dei um exemplo de operação, dei um exemplo de controles mais reforçados que devemos adotar quanto maior o risco. Né? E, por fim, vamos ao último slide, né? Que, na verdade, é um repeteco de tudo que eu já falei. Por favor, passando. Né? Bom, então, identificar e mensurar riscos de produtos e serviços, tá? É o risco de utilização por lavadores e financiadores do terrorismo. Um plano de compliance em, né, aderência ao risco que você observou, trazendo um controle mais rigoroso ou mais simples, dependendo do risco, né? Isso vai ter que ser muito bem feito e demonstrado documentalmente, tá? Depois, aí vem a elaboração de um documento, né? Esse é um daqueles documentos que o nosso amigo Ximenes já mostrou lá naqueles artigos 65, 62 lá, né? Que é o documento de avaliação interna do risco. Tá? Esse documento a gente vai ter que elaborar bem, né? Digamos assim, detalhar bem o processo e chegar a uma avaliação. O Banco Central pode lá nos fiscalizar e falar, olha, a tua avaliação está boa, eu concordo com ela, porque o teu processo de identificação é bom e tal. Ou pode chegar lá e falar, não, eu não concordo com isso, refaz isso aí. Né? Mas eu acho que esse documento é primordial. Hoje ele é quase que a alma de tudo que a gente vai fazer em relação ao resto. Né? Bom, além disso, esse documento, a Marcela já colocou, é um documento revisado a cada 2 anos. Né? No entanto, a norma ressalva, caso haja alguma mudança representativa ou substancial, a revisão tem que ser nesse momento, tem que ser em prazo menor. Tá? Bom, então, acabo aqui a minha exposição falando da avaliação interna de riscos. Tá? E obrigado aí pela paciência e atenção de vocês. Muito obrigado. Oi, todas me escutam? Oi. Pode falar, Márcia. Eu gostaria de agradecer e gostaria de abrir agora a sessão de perguntas, pode ser? Alô? Oi, Marcela, estamos te ouvindo. Inclusive, tem algumas questões. E, dado a situação do assunto, dada a situação do assunto tão vasto, nosso tempo até excedeu mais do que o esperado, né, pessoal? É realmente um assunto muito vasto, né? Então, gostaria até de passar aqui a palavra à doutora Marcela. Tem algumas questões lá no chat, doutora. Eu gostaria que a senhora verificasse quais delas, dentro do possível,
nós conseguiríamos colocar aqui em debate na mesa, mas, infelizmente, dada a situação do nosso timing, que excedeu um pouquinho, né, por uma questão de necessidade. Vamos lá. Eu acho que uma das perguntas, inclusive acho que foi a primeira, se não me engano, é como fazer, enfim, essa avaliação de riscos, essa avaliação baseada em riscos em relação à RAS, né? A Declaração de Apetite de Riscos, uma vez que as instituições do segmento 5, S5, estão dispensadas de implementá-la. Quem gostaria de Eu queria começar falando, então. Na verdade, ela não precisa implementar, não quer dizer que você não vai ter internamente. Uma coisa é a exigência do Banco Central, outra coisa é o seu entendimento do seu risco da sua empresa. Tá? Então, nesse sentido, dentro da documentação de PLD, você vai precisar, sim, declarar qual é o seu risco de PLD. Faz parte do processo da abordagem baseada em risco. Acho que o Ometo comentou bem sobre isso na parte dele. Posso complementar o assunto? Quer dizer, você tem a 4557, né? Que é o controle de riscos internos. Tá? É um assunto que a autoridade segregou da prevenção lavagem de dinheiro. Né? O grande comando na prevenção lavagem de dinheiro é a Lei 9.613, né? Enquanto que assim, o risco, né, os riscos do gerenciamento integrado é o risco próprio, né, da padronização dos conceitos da Basileia. Tá? Então, você tem aí uma divisão, duas portas. Né? Você pode criar uma declaração de apetite de riscos buscando a mesma tecnologia usada lá na 4557, tá? A tal da RAS, né? Mas, assim, mas hoje não importa o segmento. O S5 ou S1, o mandamento é imperioso, né? Você tem que fazer esse tipo de avaliação. Tá? Tem uma outra pergunta aqui, que ela é rápida. Eles perguntam como adequar a LGPD, né? Então, como é que eles consideram que os fornecedores são obrigados a seguir o padrão do controlador? Mais ou menos. A LGPD, ela fala do controlador e do operador. O fornecedor, o terceiro, ele não necessariamente tem que seguir. E, na verdade, é muito claro que é um dos requisitos básicos da LGPD é ter o legítimo interesse. O legítimo interesse aqui, para mim, está claro. Como é que eu vou fazer uma avaliação interna de riscos, se eu não tenho os dados que para mim são de interesse, quais sejam, se são PEPs, onde a pessoa reside, qual é a documentação. Isso não significa que eu tenha que vazar ou que passar para terceiros. Mas não necessariamente os fornecedores têm que ter as mesmas políticas dos operadores e dos controladores, mas sim, cada uma tem que ter, sob pena de ser multado. Inclusive a GDPR, que é a base, né, a fonte de inspiração, fala que as multas podem ser de até 20 milhões de euros, e a brasileira, a LGPD, fala que tem que ser de até 50 milhões de reais. Tem também outra pergunta aqui, que eles falam como é que fica a identificação e qualificação em tempos de pandemia. Não me Marcela, parece... deixa eu complementar o LGPD, eu queria fazer um comentário. Claro. Eu acho que você falou muito bem que é claro que o legítimo interesse permite que você trate os dados para análise de PLD. Só queria complementar que tome cuidado com que tipo de dado você está comprando e de quem. Perfeito. Conheça bem seu fornecedor de dados, tá? Que pode ser que ele não esteja fazendo a coisa certa do outro lado. Então, isso é um risco também indireto para você, tá? Claro, e isso tem que estar na política de terceiros, né? Como é que vai dar treinamento e tudo mais. Tem outra questão que também, acho que as outras duas são mais rápidas, como é que fica a identificação e qualificação em tempos de pandemia? Eu acho que não muda muito, acho que os documentos têm que ser enviados, enfim. O que que vocês acham? Eu acho que em tempos de pandemia a gente está cada vez mais em casa, em home office, as coisas estão sendo cada vez mais eletrônicas.
Eu acho que acontece a visita, né? Eu acho que visita, você não necessariamente precisa visitar formalmente, fisicamente, talvez fazer uma conference call, alguma coisa, mas isso não impede que você tenha que, a sua obrigação de ter a devida diligência, não é isso mesmo? Não, eu concordo com você, Lobo. Hoje em dia tem essa forma eletrônica, né? Você tem aí os documentos na forma eletrônica, você tem assinaturas eletrônicas, né? Então, hoje, a gente está se adaptando a esse mundo não relacional, né, no contato físico, mas no relacionamento via chats. A gente pode fazer Zoom com a própria empresa. Né? Hoje, eu tenho conversado muito com corretoras através do Zoom. Né? Quer dizer, você cria oportunidade de realizar outros tipos de procedimentos se adaptando hoje a essa comunicação virtual. Né? Mas, lógico, sempre respaldado em documentos, né, bem robustos que te encaminhem. E como disse o Lobo, né, a visita física agora está prejudicada. Realmente isso fica prejudicado. Eu acho que tão logo passa a pandemia, né, esse é um ponto que a gente vai voltar para recuperar o atraso. Né? Quem não visitou, vamos visitar. Visitar, isso aí. E a última questão é como tratar a PLD em empresas de pequeno porte. Essa daí realmente é uma questão interessante, porque a lei, infelizmente, ali a circular, não fala se é pequeno ou grande porte. Né? Você que é dentro da instituição vai ter que olhar o risco por essa ótica. Todo cliente que nós fomos fazer levantamento, precisamos ser criteriosos, mesmo sendo uma empresa de pequeno porte. A operação que ela vai fazer tem que estar dentro da capacidade dela, como o Ometo citou bem, né? Olhando sempre onde é que ela está localizada. Se ela estiver na fronteira, o meu olho vai abrir mais. Se ela estiver fora da fronteira, o meu olho já não abre tanto. Mas, enfim, eu preciso olhar como ela está, como é que ela vai fazer. A lei, infelizmente, né, Marcela, ela é seca, né? Ela só diz aquilo e acabou. A gente não tem como fazer uma distinção, né? Todos somos clientes, todos somos empresas, não importa pequeno ou grande porte. Eu, no meu apetite de risco, como o Lobo falou, o Ximenes e o Ometo, e você mesmo bateu nesse ponto, a gente precisa ter isso dentro da empresa bem definido. Eu vou ter um tratamento então eu vou gastar menos dinheiro com uma empresa que é pequeno porte? Beleza, mas ela tem uma operação que tem um alto risco. Então, eu vou ter que me empenhar mais um pouquinho. O que vocês acham aí, Lobo, Ximenes, Ometo, e você, Marcelo? Até porque a lei é bem distinta, né, para pequenas e médias empresas, para corretoras, para EPPs. Então, eu acho que é o seguinte, né, o Daniel, esse processo de avaliação interna, conheça a ti mesmo, né, esse princípio socrático agora indo para as instituições financeiras, né, então, a instituição pequena, ela tem que saber que tem pernas curtas, né, por exemplo, ela não pode querer fazer compliance e juntar vários correspondentes, ela não consegue... Ela não teria estrutura nem para fazer o próprio compliance, né? Agora, ela começar a vincular 500 correspondentes, se ela não consegue se controlar, ela tem que fazer um estudo de adequação do número de canais, do modelo de negócio, né? Dos canais, entendeu? E perceber que hoje o controle é muito forte, senão nós já vamos começar a ter problemas como nós tivemos, né? A liquidação extrajudicial de corretoras, né? O risco é muito grande. Nos últimos tempos, as corretoras que foram liquidadas eram corretoras de um capital social baixo, mas super alavancada numa rede de correspondentes. Né? Então, assim, o pequeno, eu acho que ele tem que saber o tamanho das pernas que tem. Ele não vai conseguir, né, correr uma maratona com pernas curtas, entendeu? Ele tem que andar no passo que a sua dimensão estrutural, a sua capacidade permite. Né? O compliance hoje não pode ser um compliance... De faz de conta. É um compliance efetivo. Né? O legislador hoje está muito preocupado com isso. Aí, tá? Então, para o pequeno, eu acho assim, o primeiro é fazer uma autoavaliação do tamanho que ele consegue realizar essas medidas, né, na sua atividade diária. Tá? Esse é o meu comentário. Aí, gente. Mais alguma aí, Marcela? Não. Ximenes, alguma coisa a acrescentar, Ximenes? Acho que dele caiu. Ah, não está aqui.
Então, Amanda, eu acho que agora está contigo a bola, hein? Poxa, eu humildemente aqui tenho, somente tenho a agradecer essa participação tão preciosa de vocês, que são realmente mestres. O Meto, muito obrigada. Braga, sem palavras para agradecer. Lobo, querido, muito obrigada. Doutora Marcela Bloch, Ximenes, não tenho palavras para agradecer essa contribuição, né? Estive com vocês nos backstages e vi o quanto essa equipe se desdobrou para trazer conteúdo para vocês e devo enaltecê-los por isso, por toda a contribuição. Fica o nosso muito obrigado em nome da diretoria da Abracan e espero tê-los conosco muito mais vezes. Tanto é que nós prevíamos 1h30 de palestra. Lembram? E é um assunto tão vasto que foi necessário se estender, né? Então, se cortássemos ali, só justificando 1h30, vocês, nossos queridos participantes, não teriam acesso a todo, a todo esse conteúdo, a toda essa conversa tão necessária. Então, mais uma vez, nosso muito obrigado. Agradecer a todos vocês que permaneceram conosco aqui na sala até o encerramento. E aproveitar para avisar que amanhã nós teremos mais um evento nessa semana, tá, pessoal? Teremos aqui a presença do Dr. Tiago Severo e da doutora Paula Lima Hipólito às 16h, trazendo o tema Novo PLD no Brasil. Bacen como gestor da unidade financeira e os cuidados envolvendo a criminalização por omissão. Não deixem de participar, pessoal. É muito importante para o nosso mercado, todo esse conhecimento, fortalecimento, a questão da prevenção à lavagem de dinheiro, isso torna o nosso mercado muito mais forte, mais sólido e unido. Então, em nome da Abracan, só agradecer essa tarde, essa noite, né, esse comecinho de noite tão produtivo que estivemos aqui na companhia de vocês. Agradecer também a Renatinha, que ficou aqui bravamente conosco nos backstages, colaborando super. E desejo a todos vocês uma ótima noite. Espero tê-los conosco amanhã, gente. Boa noite, hein? Bom aberto. Boa noite, obrigado aí a todos. Aqui. Muito obrigada a todos. Aí, a cada boa noite, obrigada. Já até na próxima. Até amanhã. Obrigado, boa noite. Até amanhã. Tchau, gente.